família. Estamos ao vivo hoje no canal de corte, mano. É, então, é, já vou pedindo pra vocês aí, ó, se inscrever no canal, certo? Se você não conhecia esse canal aqui, é o canalzinho onde a gente solta uns cortes mais suave, uns cortes mais curiosidades. Então, eu recebi lá um direito, um bagulho de diretriz lá, que a gente colocou e o YouTube me deu sete dias, né? Apesar... De gancho. Aquele não, ganchinho baixo, Aquele né? ganchinho, né? Tipo assim, ô Danilo, dá uma segurada. Então, vamos dar uma seguradinha de sete dias lá, sem postar vídeo e sem fazer ao vivo e a gente vai fazer esse aqui, eu já nem ia fazer. Mas não poderia deixar de fazer com o Tenente Note, né, mano? <laughs> eu falei assim, irmão, nós vamos fazer hoje, nem que seja ao vivo no Instagram, mano. Mas nós vamos fazer essa porra hoje, mano. Hoje. Eu, Castrão, o tá feliz, mano. Caralho, mano. O Castrão tá feliz. Oh, porta. Oh, tá... Mano, Se esse cara tá aqui hoje, ó, por causa dessa porta. Não filma ainda, GG. <laughs> Se esse cara tá aqui hoje é por causa desse, desse oh, corte que ele contou, ele, mano. Eu, eu, foi trabalhoso pra me trazer ele, mano. Ele não queria vir, falou, não, pá. Foi que nem eu quando. quando, foi, quando Vim pra cá. Mas, meu, eu fui lá, trabalhei e falei: não, vamos lá, chefão. Pau, o pessoal tá pedindo. Pá. Tá aqui. É isso. E eu vou pedir pra vocês, família, por favor, ajuda nós aí. Deixa o like. Agora não é pagando pá, não. É pedindo ajuda mesmo. Deixa o like aí, né? Pra mais gente aí. Porque quando você deixa o like, mesmo que não tá no outro canal, a galera que já segue o canal vai aparecer recomendado pra eles lá, mano. Demorou? Já tem 200 pessoas fora pra caralho. Você é louco. Tamo junto. Deixa o like, se inscreve no canal. E vamos que vamos hum. Tem como dar meu like aí Vamos mostrar ele agora É, então é os, vamos, vamos, vamos mandar bala no like aí Pra gente mostrar ele, tá no suspense, tá no suspense. O pessoal vai falar Ô, oh, ele é gordo, ele é velho Ele é... Ah, mano, mano. Vai acabar que vocês vão ver Tá aqui, tá aqui na nossa, na nossa frente Aqui, ó, joia Combinado é que eu só posso falar porta, né? Porta. <laughs> A única coisa ele vai falar porta porta, porta. porta, porta, porta. Como é que é que ele fala? A porta, malta. O <laughs> malta? Sou tenente, malta. Família, com vocês, mano. Tenente Norte. Ah, seja é. bem-vindo, irmão. É. Prazer ter você ah, aqui. É bom. É, não. a câmera ó. Fala, dá ah, boa ó. noite pra nós. Fala, galera, boa noite, tudo bem? Esse é o Tenente Norte, familiar. Primeira vez no um podcast. Primeira vez, cara. Primeira, primeira vez, aqui. primeira vez. Então, mano, já tá ligado, né? Bagulho <laughs> é aquilo mesmo. Que nem o Castrão quando veio. Primeira vez, bagulho é câmera aí, ó. Tá ligado porque tem que tá ligado mesmo, mas cagamos pra vocês. O bagulho é nós vai trocar uma ideia aqui e a gente vai. E eu postei a foto. Acabei de postar a foto. Então, postei, mas aí, ó, já serviu. Tá subindo a galera aí, tá entrando. Demorou? posta no Insta, mano, e marca nós lá pra mais galera ficar sabendo, mano, Exatamente. que eu tô ligado que você e você tem uma porrada de amigo também que assiste nós, às vezes o cara tá lá no canal lá, no maior lá procurando, ué, caralho, essa porra não começa, mano, <laughs> caralho, cadê o, cadê Mas caralho, o cara? Olhou, se o cara olhou, o Insta lá, meu Insta, do Danilo, ele já viu que mudou, então já, vamos ficar atento aí, vamos, uhum. já, e outra, já avisa o pessoal, só quem perguntar, caralho, cadê o canal? Uhum. Não, tá no, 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 no Snyder Corts. Tá em é outro nóis. canal. Semana que vem a gente volta pro canal normal, canal maior. Fechou? E é isso. E tá no mesmo andamento que o canal, ó. Tá subindo igual. É, aí, mesma ó. coisa. Tá. Pô, os caras cara comentaram aqui, ó. Qual porta malta? Que, e, irmão, tá, você tá, não tá, tem meu. noção. Se eu soubesse que isso aí ia dar tanto sucesso, ah, cara. Eu tinha quando... criado a marca. Não, mas qual qu... porta malta? Mas quanto que a gente pensou que aquela brincadeira nunca, cara. ia dar meu. Ô, esse... GG, dá boca nesse Alberto aí, ó. Esse Danilo às vezes é ridículo, puta que pariu. Ridículo é seu pai que fez você, o, o arrombado. Porra, meu. Né? É tá achando né? aqui que caralho, é. Ele pode ser uh, ridículo, mas por que você ficar falando aqui, porra, porra? caralho! Não, ele tá falando que eu falei alguma coisa. Oxi! Porque, porque eu falei que não vai bater um papo aqui. Acho que é isso, e as câmeras tá aí, né? Pra deixar o convidado mais. Tranquilo, é, né, é, mano? Pô. Pra não ficar nervoso. É, Não, não isso... é fácil, pô, não, pô. meu. Não pô, vai não, se fuder, caralho. Você tá passando a vida aqui pra tanta gente é, aí. Mano, é cara, Imagina é. eu chegar aqui e falar: não, mano, fala aí, fala mais. É, eu vou e você vai falar, falar mesmo, caralho, eu falar mais o quê? Mano? Eu vou falar só porta, aqui, é, caralho. Mano, mano. Não, mano posso não cara. O bagulho aqui é o seguinte, família. Aqui quem manda é o convidado, irmão. Se o convidado quiser chegar e falar assim, ô Danilo, desliga aquela câmera ali, irmão, que eu não tô me sentindo bem. Desliga a câmera, caralho. Exatamente. Ô, Danilo, eu posso ir embora agora? Pode ir embora, irmão. É o cara que manda é, o aqui. O convidado mano. é que manda. Se ele falar assim, ó, se de repente alguém fizer uma pergunta, o Danilo fizer uma pergunta, bloqueia. ele falar assim, ó, Eu não quero responder disso aí. ele vai responder. Eu bloqueio, caralho. Se ele falar assim, bloqueia esse cara aqui pra mim, qual é o nome? Robson? Eu bloqueio. Entendeu? E não é isso ele não, tô falando assim, qualquer convidado, porque irmão, o cara que sai da casa dele numa quinta-feira, 8 horas onde ele poderia estar tá chegando em casa pra estar tá com a família, vindo aqui espontaneamente, pegando o trânsito. E o caralho, para chegar aqui, fala: "Opa, irmão, beleza? Vamos lá bater aquele papo?". O cara merece estar tá no tapete vermelho, irmão, entendeu? Então, é o seguinte, meu convidado é tratado como tal. O cara merece, o cara tá aqui e eu vou fazer de tudo para ele se sentir bem, sair daqui falando assim: "Caralho, eu podia estar em casa lá, mano, mas foi da hora vir aqui. E a maioria todo mundo vai lá, né? É todo mundo. Ô, oh, mano, muito fora, vim aqui bater papo com você, mano. O bagulho. Nossa, mano, parece porque que eu tava aqui... no bar, mano. É, então, aqui a gente bate o um papo com é a gente. Chute chasco, é, batendo um papo, tomando uma cervejinha, pá, de boa, mano. Imagina porque o cara vem aqui e vou ficar te enchendo, imagina. Não, mas isso eu acho que é, que é o legal, né? Eu bate papo no é, caralho, é, bar, é, for, é, né? é. E eu foco na risada, irmão. Eu foco pra da risada. <laughs> pô, então. Pô, você vê, eu, eu fiquei sabendo, né? Eu, eu vi o Castro. Fazendo o podcast aqui da, pela primeira vez, pô, eu tava subindo a serra, meu. É, já Subi... conta. Olha isso aqui, vamos melhorar. um negócio muito louco. Mano. Já conta aí, ó. Quando o Cássio fez o corte Faz lá dele dá meses. Fala aí o que aconteceu. Faz irmão. uns três meses aí, gente. Eu tava pedindo um carreto lá na Praia Grande, vendi o um apartamento e tal. Aí chegou o carreto lá, carregamos. Pode falar mesmo, Cássio? Pode, pode, pode. pode. Chegamos lá, ó. O nome do rapaz aqui é Luiz. Luiz Roberto, alguma coisa assim. É. Chegou lá, carregamos e tal. Aí. Começamos a subir a serra, eu fiquei preocupado, né? Porque o cara não saía do, do TikTok, né? E o cara dirigindo com uma mão, com <laughs> a outra mão ele tava fumando. Caralho! Caralho, era eu! Isso, Ué, era, era eu, caralho! Era, era, cara. era, pô, era o, o, é, o Danilo, pô! É, caralho! Com a outra mão ele trocava a marcha, com a outra mão ele tava no TikTok. Caralho, né? velho! Com a quatro mãos, <laughs> mano. E o cara tava lá e tal. Daí, pô, parou no... no, no, no do... Eu vi tua foto lá no celular. Eu falei, caralho. Pô, o Castro ali, mano. Aí comecei... Ele, porra, mano, esse. Oh, mano, esse maluco é da hora, mano. <laughs> eu falei, pô, mas quem que é esse cara aí? O que você tá vendo aí? Não, esse aqui é o Sargento Castro, mano. <laughs> tá contando as ocorrências, mano. Mano, e eles vão um tal de Tenente Notte. <laughs> <cara. risos> eu, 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 eu falei, eu fiquei eu Falei, não, não pode ser, cara. Não pode ser, mano. Já, já saí da polícia faz seis anos, né, cara? Então, isso não tá acontecendo. Eu falei, irmão, deixa eu ver essa porra aí. Aí eu fui lá, abri, eu falei, eu falei, eu falei irmão, irmão, você não vai acreditar, cara. Pô, mas sou eu esse cara aí que ele tá zoando. Aí o maluco olhou pra mim. Ô, oh, mano. Ó, até arrepiou aqui. Graça. É você mesmo? Não, primeiro você falou que não acreditou, né? Falei, não. Ah, como assim, eu você? Eu falei, não, você. Que você, mano? Eu falei, sou eu, cara. Aqui, ó. Peguei meu RG, mostrei pra ele. Falei, puta, é você mesmo, cara. <laughs> Foi sou eu, cara. Falou, qual que é a possibilidade disso acontecer? Você vê, o cara, o Uber conheceu ele primeiro não que Uber, eu. Não, não Uber Carre... nada, carreto. o Carreto. O cara é caminhãozinho, pô. Nem eu sabia quem era o Norte. O Carreto das quatro mãos. Não, e, e, na... Das quatro mãos. E, e, e na, na hora o senhor fez um... um... Não, Tinha uma chamada hora, meu. Ele fez uma chamada pra mim, de é, pra... vídeo. Aí vou Castro, pô, meu, tô com o cara aqui, ó. Aí o cara olhou e falou, poça, gente! Ficou tão feliz, cara. Não, foi muito assim. Eu falei, cara, como é que pode isso acontecer? Né? Qual que é a possibilidade disso acontecer? Olha o tamanho de São Paulo, Caralho. E cara. calhado, o cara tá vendo ali. Foi, foi muito. Foi uma passagem engraçada, assim. Eu da, Lembrei de você. Daí que eu vi. Aí que eu tomei conhecimento aqui do, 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 do canal, do podcast e comecei a assistir o vídeo. E realmente, né, pra quem vem aqui bater papo, conversar, falar um pouco de polícia, falar da vida, falar dos assuntos, não é fácil. Aqui a gente faz, é fácil. Chefão, aqui a gente fala é fácil pra aquele que já, já tá mais assim, sabe? Já tá acostumado. Habituado né? é, tal. É, muito mais fácil. Insto, é. Agora pra gente, pô, eu não, não sou um cara muito de divulgar a imagem, de ficar aparecendo, Sim. caramba, fazer. Né? Nunca fiz isso. Então, pra mim, é uma experiência nova estar aqui com vocês então, aqui. Então, é isso que eu quero proporcionar, mano, pra você, pra muitos caras que vêm aqui que também não tem rede social e ficar preocupado, mano. Porque tem cara que fala assim, falou, irmão, como é que eu vou aí, mano? Eu não consigo nem falar com o meu celular, com a minha mulher. Imagina eu falar pra câmera. <laughs> Falei, irmão, você não vai falar pra câmera. A câmera tá ali. Não, porque os caras pensam que vem aqui, é igual televisão. Que, é que vai ter uma câmera grandona com o um cara rodando a câmera lá, cabumê, o caralho. Não, aqui, quando, disso, eu, né? quando eu vim aqui a primeira vez, é. o, o, eu também tava igualzinho o senhor tá aí. Aí o Danilo falou: Mano, o Danilo GG falou assim: ó, aqui é como se você tivesse uma mesa de bar. Você vai trocar ideia, vai. Aí, meu, cinco minutinhos, dez minutos eu já tinha esquecido das é. câmeras. Já tava de boa, já tava descontraído, trocando ideia. Igual o senhor vai estar tá daqui a pouco. Já tá já, né? Não, já, já tô tá. já. Não. Só que eu te conheço há quantos anos, Castor? Porra, milhares. Pô, eu te conheci cara. em 2004, quando 2004, eu cheguei cheguei no batalhão em 2004. 2004, né? eu cheguei em 2003 lá no tático, lá e o senhor chegou em 2004. Um 2004. Depois. 2004, final, 2004, você conheceu ele? Final, é. final de 2004. Ah, né? Já tinha o quê? 50 anos? 62. Ah, no 62. 62. <laughs> 62 anos. falei, eu patrulhei lá em Chernobyl. Lá fui seu GP em Chernobyl. Não, ele cozinhava urânio em casa. Mano, pior que o filho dele, seu filho tem quantos anos, Caça? Tem 31. Tem 31? Hum. Ele tá o mesmo chassi de você, hein, mano. Ah, que coisa, hein, meu? Não, é. Caralho, é e é né? E guspido, Puta, mano. Que, que não, que mas chato, eu, tô, cara. eu sou um cara bonito, Não, né, mas cara? deve ter saúde. Não, né? não tô falando que você é feio, caça. O importante é ter saúde. É, tem saúde, o importante é. <laughs> Eu sei, eu sei te falar que foi, foi uma experiência muito, muito interessante, assim, né? Chegue, cheguei no batalhão lá com 21 anos. Calma, nós vamos contar daí, não? Vai vou contar, contar ainda? Vou contar antes disso ainda. Da porta? Não, antes, é. Antes entrar na polícia, irmão. Nós vai botar lá no seu antepassado lá, ó. É, exatamente. Ó, Andréia é. Alves. É isso aqui que nós vamos ler hoje pra você, ó. Só, só os bagulho pica. Olha olha lá. Andréia já... O que, que a Andréia falou? Lindo, Lindo o tenente, hein, rapaz? Ah, aí vai ela vai arrumar, casa, hein? vai arrumar uma treta. Olha, Falei, já é solteiro, aí. Casado, já a patroa já. Aqui, já mança patroa já, hein. Minha, minha esposa deve estar tá me vendo agora. <laughs> eu, eu, não, eu não sei nem porquê, mas já vou pedir desculpa, né? <laughs> Casado então, menino, a mulher editor, só, né? não, Eu não sei nem o que você vai falar, mas já ficou pedindo desculpa. Não, aí. minha mulher tá em casa lá, a Paula, minha linda. E meus filhos, o Henrique e a Valentina. Opa, estão em casa mano. assistindo aqui. Sim. Manda um abraço aí. Um abração pra, pra Família eles. aí do Tenente Norte, mano. Um beijão. O microfone tá de boa, o microfone tá de boa. Já quase 500 pessoas. Você é louco, estouramos. O canal menorzinho de corte. Não, cara, eu, cara, assim, eu eu não, posso, vai dar mais, vai dar bro, mais. Eu posso falar o meu Pix também pro pessoal me entender. Não, não pode. Opa. <ris> Se tipo, for assim, eu vou mandar o meu também, pô. Quem tá precisando de pix Deus, sou eu. <laughs> o canal, meu canal que tá bloqueado, cara. Você porra, É mesmo, as cara. É mesmo, caralho. Caralho, esse mesmo tem pagamento, viu? Porra, avisando, tá que que Pixou, mim? Vamos ver se vocês morram mesmo. <laughs> <morrem, risos> por Amor, mano. Ô pessoal, valeu, hein? Tô indo aí, valeu. <laughs> ó, de, depois eu vou fazer um Pix também, meu. Aí, ó. Aí, ó. eu vou fazer um Pix aqui. Rapaziada, já vou ficar. Só lembrando uma coisa: esse canal aqui não me dá dinheiro tá? Não, não. Não, não dá. Não dá. Ele não tá a monetização dele, ó, é... E esse Jota que a pessoa... Ô, tem que mandar um salve pra Sonocaba aqui, ó. O YouTube fica com 40%, mano. Vem seis oh, real pra tá mim. Tá pior do que o, o, tá, mano, o tá, Uber? Tá, e eu tô Caralho, com passagem mano. marcada pra Curitiba amanhã, imagina. Tiver algum parceiro rico aí, ó, me manda aí um pix aí de 5 mil aí, mano. Quem tiver passando na Dutra ali, dá uma carona pro, <risos> <risos> pro Daniel. <laughs> Não, eu enchi o tanque antes do canal cair. Pô, oh, ainda bem, caralho. Porra, mano. É, família, vou deixar aí, ó. Certo? Pode deixar aí o Live Pix aí, né? manda no chat. Família, nós vamos começar a mandar as paradas tudo no chat, tá, mano? Ó, é... Live Pix, certo? Oh, falar Quem falar merda tá aí bacana. no Live Pix, mano, lembrando, tem muita gente quando o convidado vem, os caras mandam uns bagulhos sem noção. E aí o cara chega lá e fala, ô Danilo, por que, que você não leu, mano, o meu, meu Pix? Fala, mano, você viu a mensagem que você mandou? Então é o seguinte, se for mandar, manda um bagulho da hora. Manda uma pergunta da hora. Porque se for um bagulho merda, eu vou tomar seu dinheiro. É. Só vai vir um dinheiro pra mim e eu não vou fala ler sua pergunta. Tô, fala que eu tô bonito. Fala que eu tô. Uh, uma pergunta, lindo. mano. Olha a pergunta, cara. Fala aí, fala aí. O, o Norte foi vestido desse jeito no fórum. <laughs> mano, os caras oh, conhecem. não é pariu, Não era cara. esse terno, não, era um de risca. Aquele italiano, <laughs> oh, lá, mano, velho. Mano, como é que o cara sabe disso? <laughs> Vocês falaram isso pra eles? Os juízes e os promotores ficaram tudo com inveja, cara. Puta ó, que Ó, causou lá no fórum da. da. da, da Bafo. Na Barra Causou. Funda, causou. Pateta, cara. Primeira ó, vez que ó, eu tinha depois. Que depo... foda, que foda que a... o Robson mandou aqui, mano. Robson. Hum. Que foda. Legal a mensagem, né? Castro, acabamos a quimioterapia hoje do Guilherme. Porra! É Guilherme. Mano, caralho, o Guilherme é. Mas é, isso, é, é, é um... fez um contato comigo aqui, mano. Mandei uma mensagem pra ele. Ó, cheguei a arrepiar, cara. Mano, Guilherme, força, irmão, força. Eu falei pra você que Deus é tudo, velho. Falei para você. Falei para você que você ia sair dessa daí. E falei para você que eu vou te visitar quando você sair. Eu não ia visitar você no hospital, não. Eu vou visitar você na sua casa. Quando você estiver em casa com a sua família, eu vou lá tomar um café com você. Faz o bolo que eu vou estar tá aceitando. Ah. <laughs> Se for de milho, me chama, hein? Não, não milho eu não gosto, porra. Ah, caralho. Uh, Cassio, dá umas risadas engraçado. <laughs> porra, mais caralho, mano. É assim que funciona, dá uma risada aí. Cara, não, o cara, o um seguidor, falou assim: oh, manda sua risada, grava sua risada meu amigo que eu vou colocar no toque do celular. Ó, até meu filho tá aqui, Ele conseguiu tá acessar aí também? aqui, ó. Oh, ele mandou sim. aqui, ó. Oi, pai. Aí sim, ó. Meu filho tem um canal, cara, ele ah, chama sim, Apaixonados cara. por Civic. Moleque lá, tem 12 cara. anos de idade, pilota Eita, pra porra, caramba. Mano. Ele te... Eu falei pra ele que Meu. eu tenho um Civic 2000. Nossa senhora, vai pirar. 2000. O segundo dono dele. O que ele quer é um segundo Civic dono. SI. Quando esse moleque fizer 18 anos, eu tô lascado. Não, já vai guardando o Não, dinheiro. Não, já tô juntando. <laughs> tô juntando pra comprar. O canalzinho dele tá bombando lá. É dinheiro cara. pra caramba. Já vou? Qualquer. É? Chama Note, Apaixonados a... por Civic. Si, já aqui. vou entrar falar pra ele que eu já que que vou seguir já. que um O que que nós contou de suco de laranja aqui? teve alguma coisa que nós contamos? Puta, meu, não, mas é pesado isso aí, Porra, mano. mano. Não, ah, mano. isso aí não dá pra falar. Não, isso daí não dá pra falar, não. Não, é que o mano mandou é... até... Acabei de tomar um suco de laranja. Não, mano, não precisa falar isso aí, irmão. Aí é o seguinte, ó. Isso aí dá pra falar quando vocês assar as não, câmeras Não, mas isso daí foi o amigo do Choco. Não, do isso aí foi o Sargento Mike. Que... Não, mas então, mas não, não foi ele que contou pro senhor? Não, foi um amigo meu que contou pra. É... é. não, bom, um amigo, <laughs> ah, não, não. Foi um amigo que contou para ele. É, não, é. E, ele Fala, chegou, não, e ele chegou lá e ele cara, contou isso aí pra falar, gente. Cara, contou pra, pra gente? Falar. Isso daí, né? Não, a gente ficou é zoando pesado. ele depois. Depois nós ficamos zoando ele. Mas, não, mas ele falou, senhor, foi um amigo meu que me falou. E realmente ele contou a história como se fosse um amigo dele. Mas aí, como a gente não podia perder a vez, é, ele ficou só, velho! Os caras só o <laughs> dia inteiro, mano. Não, é, não mas dá pra contar. Dá pra contar, chefe. Não, não vou, não. Não, não. Não, você conta aí então você. Eu não. vou contar então. Sem Sim, falar não, nome. Cara. Não vou falar nome, nada. Ó. <laughs> Chegou a vez você. Mas calma, calma. Não é nada obsceno. Não, é obsceno, cara. É, não, é meio. É meio. É não, meio. Mas não é nada. Corta nada... É o microfone, aí, velho. Pô, você me fode, meu. aí, vem, Ó. Não, não fui eu que falei, foi. um amigo meu, Não, não, foi não. Foi não. Foi um amigo Não, não, meu, não, não. não, não. Foi eu sou testemunha. Ele o chegou final. e o falou final. assim, ó, foi um amigo, foi um amigo meu que falou. É. Mas ele ficou na curiosidade. Aí nós fomos zoando Será que é verdade? Né? Não, não. Não, não. Não, mas não pode falar isso aí, não. Depois, um no final, não, não, não me Vocês vão o, ser bloqueados. Quando passar das 10. É, é. Quando passar das 10. Não, não, ó. Quando chegar a 1.500, cara, a gente cara. conta. Ai, mano, que foda, mano. Nossa, bater 1.500 aqui, eu dou pulo de alegria. Não preciso nem de Pix, mano. Nesse canalzinho aqui, bater 1.500 pessoas, aí esquece tudo. Não, os caras também. Quer, mais, os caras não, cara não querem ferrar só o senhor, não. não o que os caras estão falando, cara? conta Tô dos 30 reais. É, do seu amigo. Conta aí do seu amigo aí. Não, eu tenho uma, cara. Olha que ingenuidade, né, cara? Eu fiquei, pô, entrei no Barro Branco. Aí, na pode falar? Pode falar? Pode. Pô, entrei no Barro Branco, tal. Só não, não sei nome, nome. Não, não vou citar nome, né? É, o meu ódio é com uma máquina de Coca-Cola que tinha lá. Ah, tinha é uma né? máquina é de Coca-Cola, não. Eu tinha cinco reais na carteira, cara. Cinco reais meu, pô, duas semanas lá dentro que você fica internado, só correndo, você não podia andar, você era bicho. Você não é um bicho, não anda. Não, só corre. Só corre. Só corre. E você passava nos corredores, aluno do segundo ano, terceiro ano e quarto ano, só ia. Vai, bicho, desgraçado, vai! Corre! Naquela época, era, porra, era assim, hoje em dia gente acho que maneirou bastante, né? Mas naquela época era assim, então, pô, na primeira semana eu perdi 8 quilos. Eu entrei lá, pesava 82 quilos, na... eu tava com 74. Uma semana depois. Só correndo? Só correndo. E comia, tinha 30 segundos pra comer. Cara, eu descobri que tinha uma máquina de coca atrás, lá do. Lá do, do cemitério eu vou contar. Não, não. Ah, <laughs> ó. Essa eu vou contar. Mudou tipo, uma máquina de coca lá atrás, né, meu? Aí, meu, fui lá, puta, a caminhonete tinha de 5 reais, só tinha aqueles 5, né, cara? Eu coloquei na máquina ali, escolhi a coca e fiquei esperando ela dar um ah, <laughs> o troco. Aí eu os 5 e já era. Ah, ganhei o Dá o troco aqui pra aqui, você. Ó. ó. Tiraram, saía, cara. porra. Aí depois que a monta... O refrigerante custava R$2,50. Um. Então, é, Era um um R$1,00, né? Era, um Era 2001 então Colocou de... a nota de 5. Cadê? 20, 22 anos atrás. E agora pô? esperando oh. os R$4,00. Até agora esperando, irmão. Fiquei puto da vida, chutei a máquina lá não adiantou bem. Porra, ali. meu, meia-noite um cara de branco. <laughs> Olha aí, ó. É oh, oh. isso aí. Mas isso aqui é sério, meu. É sério. Teve isso aí. Vou, vou, Vocês contaram então, da antes, vez? Antes da gente. Você deixa a galera entrar, deixa a galera entrar que nós vamos contar mas... não. O que, que ela vai contar? Não, teve uma Contou situação. Uma vez, do cemitério teve, não, lá. Não, perto do cemitério da João 23, teve mas uma situação. Conta tudo. Só como é que só é. Um comentário? É, pra gente fazer, mas pro final, a tá. galera tá entrando ainda. O que acontece? Caiu uma ocorrência lá pra gente, de ab pra abordar um bar, né? Aí chegamos lá uma portinha assim, né? tinha uns 4 metros de frente. Aí falei, é, vamos abordar, né? Chamei uma viatura de apoio. Falei, oh, pessoal, desliga o som aí, sai todo mundo. Cara, quando eu falei sai todo mundo, o negócio era subterrâneo. Saiu 160 pessoas. Caralho! <laughs> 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 Saiu 160 pessoas, cara. Pariu. Aí a gente fez uma fileira assim, eu falei, porra, como é que vai abordar tudo isso aqui? Puta, então, não vai, né? Vai dar para abordar. Eu não sei se. Foi só você por, tá por uma amostragem. Uma não, aí chamei apoio, para começar a abordar, o pessoal e tal. Revista. Aí tinha um, ah, eu, fui tinha nessa, uma, eu fui nesse uma apoio cidadã. aí. Até eu comentei, eu falei assim, vocês pararam um trem aqui, caralho, pra abordar? Você pra... lembra? <laughs> eu lembro Faz muito daí, tempo isso 23 Nós vamos 23. Aí, meu, tinha uma cidadã lá, um cidadão, não sei, será, não sei a opção sexual da pessoa, não dá pra, pra saber. Vestir, trans. É, mas o cabelo dela é desse tamanho assim, né? E conforme ela passou, eu ainda ouvi um barulho. Saiu a tarjeta do Malta. E ficou no cabelo dela. <laughs> Aí os caras mordaram, me chamaram pra ver. Eu tava o nome do Malta. Do <laughs> cabelo no cabelo e do caras. Eu sou de quem, né, mano? Do malta. Tá, eu, Tinha malta, que ser do malta, cara. não malta, cara. Nem sei se ele vai lembrar disso aí. Faz tantos anos isso. Porra faz o quê? Mas aí foi em 2006. e a mina ah, nem se ligou. Para... Malta falou aqui no chat aqui ó. boa noite. cadê a porta, note? <laughs> ah, a porta, essa porta aí me rendeu. eu vou criar a marca, vou patentear. Mano, a porta. daqui a pouco ela vai falar também da sua visão, porque nós já ouviu a visão dele falando é. daí, a, a do Malta e a sua, né? Porque não, não que é... saber. mas foi isso mesmo. Cara. não, mas ela vai falar, ela vai falar Pô, como é já. que foi. Não, mas agora Pessoal, enquanto o pessoal tá chegando aqui, o senhor vai contando a, a, a história do, do, do senhor, quando o senhor entrou, na, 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 o que que levou, anos. quantos anos, o que levou o senhor a entrar aí pra academia, se, o senhor entrou na academia há quantos anos? Eu entrei com 17. 17? Caralho! Né, 17 anos. Na minha turma, eu fui o terceiro mais novo a entrar. 17. Tinha, não, o terceiro ou o quarto pode, mais pode, novo. Pô, Antigamente, quando tinha é. o CFO, entrava com 14, 15 anos, né? Entrava, é, entrava é, com 14, 14 anos. 14 anos. 18 anos. Não, não, é, não. Então, 18, 19 anos o cara saía. Só que era 5 anos, né? O seu. Era 6 ou 7 anos, acho. Era dele. Eita de, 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 porra. Era, era, é. Era, é. Aí já saía, mas ele saía com 18, 19 anos, 20 anos. 18, 19 anos já era aspirante. Já era aspirante, saía aspirante já. Caralho. Mas cara. isso aí muito tempo, né? Isso aí. Mas por que você quis entrar na polícia? Tem. Olha, eu não... eu sempre foi um sonho, né? Acho que desde criança, acho que a gente brinca, né? Quando a é criança ali de polícia e ladrão e tal. E sempre eu fiquei com isso na cabeça, né? De... Tanto que eu tenho vídeos, eu tenho vídeos, tenho. Uh, meu pai, o que, que ele fazia comigo? Ele gravava fita cassete na época, né? Sabe aquelas fita cassete? Sim, fita cassete. Então ele fazia tipo uma entrevista. E eu tenho uma entrevista com ele, com... eu tinha uns quatro aninhos ou três anos. Ele pergunta assim, filho, o que, que você quer ser quando você crescer, né? Eu falo, pai, eu vou ser tenente um 3, quatro anos de idade eu nem sabia o que que era ele poxa filho mas você vai ser tenente ele, ele pergunta para mim eu respondo para ele é melhor do que não ser nada igual você <laughs> Caralho, olha isso cara olha, olha a cabeça <laughs> da criança eu falei isso pro meu pai cara com 3 anos de idade Caralho, você tem mano. olha isso cara eu tenho essa fita até hoje guardada é, mas é uma criança, né, cara? Pô, ah, falou, falou eu não na, sabia. Na, na ingenuidade. Falei na ingenuidade, né? Mas aquilo ficou, acho que foi na minha cabeça. por, por e muito, Mas na família do inteira. senhor tinha alguém algum polícia não? Ninguém. Caraca, Nenhum polícia, ninguém. E a academia é difícil pra caramba, é Difícil. Pra entrar, é difícil. difícil irmão. Tanto que eu, eu passei assim, a nota de corte na época eram 72 pontos. E eu passei com 73. Passei com um ponto a mais, passei meio que raspando. Quando chegou na prova física, eu tive dificuldade para fazer barra. Pô, a barra é eu tava com início de pneumonia. Que é, né? E a barra. Hoje não, hoje é mais tranquilo, né? Hoje, ah, é, hoje... hoje é mais tranquilo. Mas ah, quando, quando o senhor fez as barras... Eu peguei um sargento desgraçado que ele me falou, não contei, não contei, não contei. Ele falou umas 10 vezes, cara, não contei. Aí eu já tinha esgotado. Os caras só conta só a, a, a que, que, não, que é perfeita mesmo, né? Eu um não sei, Perfeito. Não. não sei por quê. Daí eu fiquei pro reteste. O que, que era o reteste? É, quem, quem fazia entre 170 e 199 pontos tinha direito a refazer o teste físico. Eu fiquei com 198 pontos. Por um ponto eu não passei naquela semana. Na primeira. Na primeira. Porém, na semana seguinte eu fui lá e bati 380 pontos. Aí eu estourei no, no, no teste físico, no físico e entrei. Aí seguiu lá, psicológico, psicotécnico, psicodélico, psicotudo, porque a polícia tem, pô, nove fases, acho que era. É, nove fases. Eu nem lembro, né? Mas, mas foi fase pra caramba. Aí as outras fases foi tranquilo? Não, foi... Todas as fases são pressionadas, né? Não, mas assim... Você só, vai afunilando, só, só não, não, não ficou... Não, eu nunca, não ficou, tipo... na segunda... Eu só, eu só fiquei, assim... No teste físico, porque eu tava com o início de pneumonia. Tive esse problema aí. Mas tomei essa uma... dificuldade, só. né? Só. Mas foi assim... Foi um acaso da vida mesmo eu ter seguido essa carreira. Porque eu não... Eu tinha... Meu pai sempre falava, você tem que estudar. E você tem que se preparar, porque eu não tenho condição de pagar uma faculdade para você, ele sempre deixou isso ciente, em casa sempre foi assim, você tem que estudar, tem que estudar, então pus tanto isso na minha cabeça, que eu fazia no, no último ano, né, do, do colegial, no terceiro colegial, eu fazia colegial de manhã, à tarde eu fazia ajudava minha mãe com artesanato, e quando dava quatro horas da tarde eu ia para o cursinho da Poli, que era na Irmã do Marquete, na Lapa, Pô, então só deu uma rachada legal. Puta, meu, rachei que nem um desgraçado. O cara não é, tinha Isso aí, ó, semana, já fica aí nada. pro pessoal aí que tem que que, que que tá querendo entrar na PM, que tá querendo entrar na academia, velho. Tem que rachar, mano. Rachar. É, Tem que rachar, não é achar que vai que o bagulho vai cair do céu não, hein? Tem que ir para cima e tem que rachar. Eu ralava, cara. Ralava, ficava eu, eu comia o livro. Comia. Aí quando eu passei na primeira fase da Fuvest, eu falei: "Pô, beleza. Tem a segunda agora. Tem que ler 20 livros em um mês." Nossa. Puta, não ia dar tempo. Eu, eu falei, ah, eu, eu não acreditava que eu ia conseguir passar. Né? Eu estudava muito, mas falei, pô, vai ser muito difícil. Era tipo 100, 100 candidatos pra uma vaga. É, bem concorrido Aí quando chegou na segunda fase, eu falei, puta, não vai dar tempo de ler os livros. O que, que eu fiz? Eu li dois livros e o resto eu li o resumo dos livros. Só que eu decorei aquela merda. Quando chegou na segunda fase, fui bem pra caramba, passei. Pô, Aí que começou assim os testes físicos, teste é, médico, psiquiatra. É, psiqui... Psicológico. Teve vários testes, vários. Até que deu certo lá. Na noite que saiu a, a divulgação, eu lembro como se fosse, se fosse ontem, né? Eu tinha aquele ainda aqueles computadores, um antigão, sabe? Quadradão. Eu tinha um. Pente um, um, um. Era 386. Caralho, Antigão, antigão né? ainda. puta eu dei um enter lá saiu meu nome lá na, na internet. Aquela internet de escada ainda. Dá, aí, dá. aí saiu meu nome lá. E eu tava na linha até com um amigo meu Rafael Cassiano que ele é, ele é capitão hoje da PM e eu tava com ele no telefone eu falei pô Rafael dá uma olhada aí cara teu nome tá aí também ele puta eu não tô achando meu nome meu não tô achando meu nome eu falei puta cara ele não entrou e a gente estou junto né no cursinho e ele não tinha não conseguiu entrar eu falei puta meu aí eu mantive muito contato com ele durante esse ano que ele fez mais um ano de cursinho tudo pelo cursinho da POR e da, da USP que ajudou demais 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 e, e depois ele conseguiu entrar no ano seguinte. Então o senhor é um ano mais antigo que ele. É uma, uma, uma escola Uma escola, uma escola à frente dele. Eu entrei em 2000, 2001, né? Ele entrou em 2002. Bicho. E o senhor já. já... Bicho, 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 tava lá <laughs> ah, meu! Favorava! Oi, <laughs> caralho! Favorava. Brincadeira, não. O, cara, o, o Rafael é um cara muito. Muito gente boa mesmo, a gente teve muita amizade. A gente perdeu o contato, né? Eu acho que. A vida da gente muda, né, Cássio? Ah, muda. Muda, né? Pô, quanto tempo que eu não via você? Então. Desde 2000. E... 2014, é, 2013, 2014. 14, 13, 14, mais é. ou menos, é. Mas quase, já. Quase 10 minutos. Você não mudou pô. nada, você só tá mais acabado, mas. É, pouca mas coisa. A carcaça, é. Pouca coisa. A carcaça acaba mesmo, não tem não, jeito. Mas pouca coisa também, viu, Cássio? Eu, eu tô bem, viu, meu? Ó. Ah, não, você, você emagreceu. É verdade. <laughs> Ah, tá ah, bem, mano, tá com os é dentes branquinhos, branquinho, né? Pá. Não, é, não é aquela porra de negócio de bacia de banheiro que os caras põem, não, caralho. Os caras pra... cara falou que você só tá parecendo o Amado Batista. Não sei se ah, os caras Batu, tá tirando ser, É verdade, meu. Parece mesmo. o dinheiro que o Amado Batista tem, cara. O Amado, Amado Batista. Porra, mano. <laughs> não, mas legal, Ai, meu. Oh, e aí o senhor... Foi, ah, ah, o 21 foi a primeira unidade? Eu... Primeira unidade. O que aconteceu? Quando, quando chegou no momento de escolher a unidade, né? como eu me formei muito bem colocado, Lá pra trás? Eu me formei, <laughs> pô, tá, cara. Se virar essa tabela, tinha, não tava bem colocado. Tinha 200, eu me formei em 180 e pouco. Porra, mano. Só que, na hora de escolher as unidades, eu lembro que tinha um, um colega de turma nosso lá, que eu acho que até já aposentou já, o Aparecido, que ele escolheu 21. Só que, na hora ele fez umas contas lá, ele falou. Ele veio pra mim, eu tinha escolhido 28 pra trabalhar. Eu tinha feito um estágio lá, pô, eu tinha adorado o batalhão. Não, o batalhão falei, é, é bom, aqui mesmo que eu vou ficar. 28 é... eu, Na época, eu estagiei com, com um capitão lá, Hernandes. Pô, o cara. Hernandes, muito... eu conheci o capitão. O cara Hernandes. fera, meu. Fera. Um administrador nato, sabe? Um cara incrível. E, e ele, mu... em um estágio que eu fiz, o cara mudou minha visão. Ele mudou, cara. O cara fantástico mesmo. E, e eu tava decidido ir para lá. Quando chegou no momento da escolha lá, eu escolhi o 28. E apareci o aparecido chama em mim e falou assim: Porra, meu, eu não tenho carro para poder ir e ir pro batalhão. Eu vi aqui para mim, puta, vai ficar longe. É com o 28, e eu moro no fundão, né? E eu moro perto do 28, Você não quer trocar comigo, eu falei, ah, para mim tanto faz, cara. Sou solteiro, não tenho, eu também, eu tenho um carrinho aqui, para mim em qualquer lugar de São Paulo eu vou. Aí troquei com ele. Aí fui pro 21. Foi onde eu, foi onde tudo começou, cara. Eu comecei lá no 21 em 2004, no final dezembro de 2000, 2004, né? Eu comecei. tudo é coisa de Deus, né? Ah, o um batalhão, se, se eu tivesse ido pro 28, talvez não teria sido tão bom quanto foi no 21. Pô. E na época tinha um comandante lá que ele me odiava. O cara não gostava de mim. Não vou falar nome, mas não, ele não gostava. É, é, é. O cara me odiava e ele, através de um outro comandante que nós tínhamos, ele falou: Note, ó, o cara que te odeia. Ele quer socar você em algum lugar para você sumir. Aqui <laughs> Sair da frente dele. Você só, não pode, <laughs> você só não pode falar que você tá vivo na frente dele aqui, só isso você tá, pode ficar no batalhão, mas você só tem que ficar quieto. Não abre a boca. Tá bom. E eu fiquei socado à noite. Aí da noite me mandaram pro tático, como aspirante ainda. E eu acabei assumindo lá, caí de paraquedas. Você imagina, você com 21 anos de idade, que eu tinha 21 na época, aspirante. Assumindo um pelotão de força tática, onde tem quem na frente da roca. <laughs> <laughs> o Castro. Esse que vos fala. <laughs> Aí tinha lá, O Castro, Herculano. Juste. O Juste. Puta que pariu, o era foda, mano. Né? O cara era um Juju. monstro. Não tá vivo? Tá vivo. Por tá é que você não chama ele para mim? o cara, vir, cara não. o cara não é fera vir, não, pô. Justi é, Justi aprendi é... muito muito não, muito com ele o, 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 eu sempre falei aqui o justo ele, ele, ele foi ele é um cara assim que ele tinha uma, uma bagagem fudida mano fudida ele me ensinou muito também aprendi muito com ele a gente batia de frente porque aí tem um ditado que diz dois bicudos não se beija, entendeu e a gente ele, eu era esquentado ele também era então de vez em quando a gente trocava, trocava umas farpas mas meu eu tenho o maior respeito por ele não o cara é o maior fantástico. respeito por ele era um profissional cara é exemplar cara de, então, você assume um pelotão onde você tem à frente é, esse nível de, de sargento, né? de administradores. E você cara? nem tinha ido para rua ainda? Não, tinha, tinha o que de rua? Tinha meia hora de rua. Você <laughs> né? tinha acabado de chegar lá, meu. Já peguei os caras ali. Não, e, isso, e ele, e ele os caiu no só cobra criada. Só cobra Não. criada, mano. Só... Os cara aí tudo Aí quando brabo. chegou lá. Aí eu chego lá com a boina aparecendo o. Uma pizza. Fazendo <laughs> Ula... uma tampa de pizza. Passando <laughs> uma tampa de pizza. Os caras tudo com a boina caindo aqui no queixo. Tipo. <risos> <risos> hey, mano, onde que eu tô, mano? Eu falei, Jesus, cara. Ai, cara. Ele chegou lá, olhou assim, e... e... já ficou até comendo medo, caralho, mano. Puta que varia. Entrei que... na viatura. O Cruz bingata a primeira, meu. Conforme ele saiu, eu já dei a cabeçada no. No quebra-sol, bati aqui atrás, bati no lateral. Não, Quase que eu caí de dentro da viatura. Pegou uma equipe, equipe fodida, que era o Cruz, Américo. O Américo. Que era, que era o outro, era o Cruz, Américo. O, o Malta também ficava com a gente. Malta um tempão, também, e, e, o Malta também. E o Calabres também trabalhou com o Chuba. O, o Bres, nossa. É, então, o Calabrês. o cara que era muito experiente. Ah, o cara experiente. Um abraço pra todos eles aí, todos, ó. Todos. Cruz, Malta, Calabres, mano. Os caras eram foda. Com mano. todos eu aprendi, cara. Com todos, todos, todos. Eu não esquece também, eu ah. ligando para o Fernando Errado. É. Essa eu não lembro. O <laughs> senhor ligou quem veio? O Gol Cruz que você mandou essa daí? O senhor ligou pro, pro um Fernando aí, falou, conversou pra caralho e depois o cara falou. O oh, que você tá falando? Ô, liguei pro Fernando errado, cara. <laughs> eu, eu devo ter feito isso aí, cara. Eu fazia umas uma pérolas aqui. Ah, vai, Mano, mas merda. continua contando essa assim, aí da, da boina. Da não, boina. então, meu. Aí. Aí você não vai. Quando você tinha... viu os caras com a boina assim, você não falou, vamos lá. É hein, Maria. Eu acho que eu tenho que fazer alguma você coisa. Você não vai pro melhorar. banheiro e deu uma, uma de Não, e é pior que a boina é o seguinte: a boina pra você foi. acertar ela, é, depois do senhor. É a a o boina banho. tem que tomar banho, banho com ela. Você ah, ah, ah. não tomar banho, banho. Você tem que ir esquece. alisando ela, alisando, alisando, até ela pegar o formato da sua cabeça. Depois que ela pegou o formato da cabeça, aí já era. E a minha, por ser uma cabeça um pouco mais avantajada. Um pouco avantajada, né, meu? Eu tinha que fazer com mais força, né, meu? É porra. Parecidamente uma lona, não O negócio. Ele <laughs> lembra o pouco Ribas, né? O senhor conhece o Ribas, né? Não. Pô, o Tenente Ribas, pô, que hoje é advogado. Não lembro dele. Eu acho que o senhor conhece não ele, sim. Pô, é parece... gente boa, pra caramba. Ele veio aqui, pô, conversou com a gente. Meu parceiro, é um advogado. Ele, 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 ele tava naquela ocorrência lá do cadete que, que tinha dois, dois vagabundos no do não Eu lembro da ocorrência, Aí, ó, olha, dá uma olhada, ó. Caralho, ele é bonitão igual eu, mano. <laughs> Eita, o cara é bonitão, meu gente boa, gente, nossa, ele veio aqui, advogado hoje, advoga. Ele aqui advogado Oi Mauro Ribas meu abraço, um abraço ao meu advogado preferido, <laughs> quase precisei de você essa semana <laughs> eu tô precisando todo dia <laughs> cara, e, e aí, aí você assume um pelotão desse, com tantos caras de alto nível ali trabalhando na frente o Eduardo, hum. porra não tinha recruta naquele tempo? Não no tinha, piloto. meu. Não, não tinha. tinha. Só cara o cara é antigo o Boi. o O mais recruta, assim... O Boi era um cara antigo. É antigo. Mas, mas entre, assim, conhecimento e sabedoria, ele era o cara, assim, que conhecia muito, mas ele... Ficava um pouco era, abaixo. Era mais tranquilo, né? Era mais tranquilão. Era mais tranquilão. O a equipe era dele era mais tranquila. Era mais tranquilo. Só que os caras eram tudo o sargento, puta velha, meu. A equipe não do sargento um... vai pelo sargento. Se o sargento é acelerado, é. ele pega a equipe acelerada. O boi era tranquilo. O negócio do boi era. Você tá até sabendo que ele faleceu? Faleceu, pô. Faleceu. Então, eu senti ele faleceu. Demais, de... Ele faleceu, se eu não me engano. Eu não lembro qual que foi a doença porque ele faleceu. É um cara, eu meu. Pô, mal tinha uma amizade com ele, cara. Sabe? Conversar de. Não, é, Uma pessoa maravilhosa, meu. Tem uma situação, cara. Posso falar, Vou falar um detalhe da vida fala, dele, se não puder aí. vocês cortam o microfone. Não, não, fala aí, fala aí. Ele chegou uma vez no alojamento, né, ele... Ô, oh, chefão, o cara deu merda. Eu falei, o que que deu, boi? O que aconteceu, né? O que que tão um grave assim que você tá sem cabeça? Eu falei, não tem nem condição de trabalhar. É, eu falei, porra, mas então foi grave mesmo. Eu já, eu já mesmo. sei lá negócio de engravidou, não foi? É. Ah, não, isso daí pode falar, pode falar. Não, ele... É ele, ele chegou, eu falei, então foi grave mesmo, né? Ele, é, chefão, eu acho que eu, agora eu perdi meu casamento e tal, eu engravidei minha namorada. Falei, puta que agora, boi? Puta, o que, que eu vou falar para ele? Né? Eu falei, ó, oh, boi, pensa pelo lado positivo, né? Podia ser gêmeos. Ele, é gêmeos <laughs> pior que era mesmo, cara. Era gêmeo, gêmeos, gêmeos. Oh. Não, e detalhe: a, a namorada dele era filha do amigo dele, cara. Olha isso, cara, que situação! Oh. Filha do amigo Não. dele. Ficou um rolo. A polícia é uma raça, hein, mano? Puta merda. Não, tudo gente boa, cara. Tudo gente fina, gente fina, gente é, fina. Ué, a polícia é uma, é uma raça família, cara. É. Gosta de uma família. Gosta de uma pensão fina, né? De proliferar famílias. Não, e pior que. que a gente pode falar porque. É, o, o, os meninos nasceu, falar, não nada, é, né? tá é, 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 os meninos dele nasceu e, e, e assim eles nasceram com um problema, entendeu? Eles tinham assim, tinha um, um, eu lembro que tinha um probleminha, um, um, é, lembro tinha um probleminha que assim, que eles, eles eles faziam tratamento é. na ACD, né, meu? Aí eu ele meu, e ele era, o, o boi ele era engraçadíssimo, aí ele vinha lá mano, eu não aguento mais, cara, foi que foi boi ó oh, toda hora meu filho passa, a... boboletinha, tá na cozinha. <laughs> que é essa mesmo, eu não aguento mais ouvir essa música, cara. Toda hora, boboletinha, tá na cozinha. Ele... Aí eu falei, cara, você já até gravou a música? eu não tem como não gravar, cara. Os moleques falam isso toda hora, porra. E aí você pega o pelotão, pô, eu lembro muito do Donizete. Donizete. Donizete, pô, cara, o ele... Cazu. Cazu, Cazu, porra, é o, o cara, meu. O Adriano. Velho. Pô, o Adriano, Adriano o, Adriano, Adriano que vem o Adriano, aqui, pô. japonês. Isso é louco. Para a raio, cara. Não, esses caras, assim... É, não, com o Adriano teve uma situação que eu lembro. Eu era comando força no dia. Eu não lembro se eu estava no tático ou no comando força. Cara, ele teve uma resistência seguida de morte. Né? Ele comentou aqui. E o cara também. foi tão para raio, tão. o um negócio parecia um imã nele, que ele saiu para ir até o DP e ele trombou outra, cara. E foi... É, negócio o pessoal vê que às vezes louco. a gente. Às vezes os polícias contam os um negócios aqui e o cara fala, ah, é mentira isso não é, não é, é. Ah, é mentira, ah, ah, tá aí, Aldo, Eu tava ah, lá, Renaldo, é, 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 é mentira. Quatro caras já veio aqui já falou não. Que, que tava nessa ocorrência aí junto com Eu tava, tava lá. lá, cara, eu vi. Eu tava lá, porra. Eu, eu que fiz, eu falei, não, eu cheguei pra ele e falei, não, não pode ser real, cara. Como é que pode isso? E o chafão aconteceu. Eu falei, puta, é, foi, é É umas coisas que acontecem assim que a gente acha que é mentira. Mas você conhecendo o cara, pô, o cara é sério. O cara... Direito trabalhador, você sabe que é verdade, entende? Então, e, e tava ali, né, cara? Você presenciou tudo aquilo, né? Do é, jeito pô. que eu presenciei várias, né? Teve muita, muita, muita ocorrência. Não, Nossa. A, a, a época que o senhor trabalhou lá no 21, lá, pô, a, a gente teve uma época lá que a gente era, era rota, primeiro lugar de resistência, seguida eu lembro. de morte no, no, na capital, e em segundo foi o 21, pô. Na época do. A gente do... tinha quatro pelotões de tático. Você é, lembra como é que era forte é, a equipe? Era forte, forte, pô. Não, ninguém fogava, não, não. tinha uma tal de moca-chapa quente lá, meu. Ah. Não tinha vez. Não, não, não vem com papo de Highlander, não, cara. Porra, cara quer ah. fazer eu bater as costas de novo lá, mano. Não, não. não. Mais braço aí pra. É, não, não. É... Inclusive tem um. O um... sargento Ricome. Sai do Ricome lá da corredoria, pô. Fui lá na corredoria o pessoal me tratou sargento. muito bem. <laughs> Não é me come? Ah, entendi. É é, nome não, é não, japonês? Pra me lembrar o nome dele. Uh, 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 caralho! Não, man. não, não me, imagina pra me lembrar não. o nome do cara. Não, ah, tá, pra jeito me come? Não, Ri Pra me lembrar susto. o nome do cara. Ele me falou o nome e falou, mano, eu vou mandar um abraço pra você lá no podcast. Aí depois eu fiquei pensando, cara. Eu, entendi me, eu entendi, me come. Não, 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 não. É ricome. Aí eu falei assim, caralho, como é que eu vou lembrar o nome do cara? Aí eu lembrei assim. Você tem que lembrar duas coisas. Você ri e me come. <laughs> aí eu falei assim: Ricome. Aí, bom, me tratou muito bem. Pessoal Ai, da caralho. corrigedoria lá, cara, Vamos Manda um abraço aí. Vamos mandar um abraço. um abraço pra galera da corrigedoria, é, mano. É, mano. Certo? E eu, eu vou falar pra você: que eu quero assim, chamar um aqui, mano. É, não vamos eu chamar, chamar uma. O pessoal fala assim, ah, eu fui pra Corregedoria do Velho, eu não devo nada, cara. Eu não devo nada. Eu vou lá porque a Corregedoria tem que, se vai alguém lá denunciar, igual foi um, um jornal, lá foi lá e fez uma denúncia lá, eles têm que apurar, cara. Eles têm que ouvir a gente. É a função deles, entendeu? É a função deles. Não tenho nada contra. Fui muito bem recebido lá. Foi todo mundo me tratou muito bem. O pessoal conhece a gente aqui do do, do canal. Assiste, não. Assiste. O pessoal gosta. Assiste... O, pessoal fez... o pessoal fez as perguntas. Todas do podcast, todas as ocorrências que eu falei lá, eu vim te perguntar, que assistiu Só né, mandou falar assim, o Danilo fuma mesmo? É, ah, o Danilo ah, é, é, cheirou é, de cigarro é, lá? É, mano. só mandou é, falar é isso. É verdade. Eu fui lá, eu fui lá na Conjuntura da Civil, mano, o Escrivão <laughs> lá, gente boa pra caralho, falou assim, falou, irmão, nem... Toma um café aí, mano. Deixa que eu respondo aqui pra você. Porque o bagulho era tão ridículo que ele mesmo respondeu, mano. E todo mundo lá, a gente bota Não, pra mas caralho. É, é, é uma coisa que tem que ser feito. Ela tem que ouvir. Tem então, que pra ter, mim, né, Não me custou nada, eu fui lá, me, a, revi uns amigos lá e já era. Eu conheço o subcomandante lá do. do... Da, da corregedoria Trabalhou comigo no segundo batalhão Ia ser muito foda um, um comandante da corregedoria Tipo, que é parceiro hum. seu assim, que você conhece Do cara contando Mano, até agora eu não vi um em podcast Do cara vir e falar assim Não, mano, uma vez eu tava passando E o polícia tava, mano Em cima do capô comendo a mina Entendeu? Ia assim ia dar foda pra caralho é. nos cortes dele. Que nem teve uma vez que eu tava numa adega. Tava numa adega na pandemia. Ah, lá, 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 lá vem, lá vem. Lá, na, lá na rua, na rua. Lá vem, na vem. Todo mundo na rua, né? Não podia sair. Ah. Mano, eu já tava. Aí apareceu doido. o sargento me come. É, o me come. Ah. Mano, deve ter sido. É. Não não foi me come Ele comeu o outro. Nossa, Tô eu lá, mano, de boa na rua, Assim, pá, daqui a pouco a vertezinha, a viatuarinha né, pequenininha, espinzinha me para na frente da adega. Desce os dois polícias. Tira o boné. Ó, dentro da viatura, ó. Cigarrão. Energético. O cara troca energético. E duas minas. Ai, não sei o que, não sei o que. O polícia Aí quando eu a olho polícia... pra... Mano, tá aí tão suave, a né, mano? Até é, caralho. Eu de baixo tipo, assim, mano, eu preocupado <laughs> com os caras. Eu falei, mano... <laughs> namorador, namorador. Eu, assim, eu falei, Não, mano, cara. se vem uma baga da Correia aqui, nossa, eles você é muito fodidos. Mano, quando eu olho pra trás, assim, lá na avenida, na Blazer Zona, vum, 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 vum. E eu olhei a Blazer, mano, falei, caralho, força tática, mano. Foda, acho que os caras vão embicar aí, né? Tava pra, com o highlight ligado. Pra, pra tomar ligado? uma, tava. Aí, cara. Aí eu falei, mano, <laughs> os caras vão colar pra tomar uma. Correto. Malandro, eu tava na frente, eu tava mais pra cá, os policiais tava aqui, ó, na minha direção pra lá. Não deu nem tempo, porque se eu visse... Pô, eu tava com o podcast, os caras me conhece. Eu já ia, tipo... Ó! Pô... Oh, tá ligado? Sujou. Mas não deu, Fujou, não sujou, deu. Sujou, sujou, Quando eu olhei, eu falei, ah, foi satástica, mano. Será que vai brecar aqui? nós Nossa, Nossa. senhora. Quando eu olhei, mano, do lado, Correge, Puta Corregedoria, vida. Grandão, aí já... assim, Pariu, já oxi. desceu os quatro. Já me deu vontade de correr, mano. Aí, os cara, <laughs> aí o cara ô, ô, minha... ó, jogou energético no chão, ô chefe, as minas já saiu. Mano, abordou os caras na frente do bagulho. É. Aí foi lá, botou coisa assim, fez, eu senti. Falou, vamos pra lá. Aí foi mais lá pra frente lá. Aí, mano, eu te pergunto: tá errado? Corredoria? Não, lógico que não, cara. Estão fazendo trampo dele. Se não tivesse a correia, todos os polícia iam falar, foda Do mesmo assim, jeito, é, eu não. tive a experiência, né? Eu fui policial, não sou mais, o Castro também aposentou já, mas é. você chegou para pra, pra corredoria também, né, Castro? Pelo várias menos uma vezes, ou duas vezes? Pô, várias vezes. Eu fui também, cara. Cheguei a ir com o Américo pra lá. De manhã, num dia sete 7 horas da manhã, pô, você tem que se apresentar na corredoria. Puta que pariu. O Américo passou em casa, me pegou lá em casa. Ele foi comigo assim, chafão. E aí? Eu falei, e aí o quê? Não, tá uma situação chata, né? Eu e você indo a corredoria. Eu falei, é, o que que você fez de errado? Ele nada? Eu falei, eu também não. E aí? O que, que nós vamos fazer lá? Aí foi uma ocorrência que a gente tinha pego, a gente ameaçou um, na época, pô, ameaçou. Né? Pegamos um roubo em andamento numa residência. O Américo vai lembrar dessa ocorrência. Inclusive, teve uma resistência nessa ocorrência. Só que a gente pegou. A família, pô, tinha uma, uma menina que tinha uma paralisia de metade do corpo. A, a mãe tomou 70 facadas nas costas, retalharam as costas da senhora. Dia ela ficou viva. Mesmo assim, ela ficou, conseguiu ficar viva. A gente socorreu ela. E, e com vida ainda? Com vida. Ela foi, foi, assim, se recuperou, né? E o pai não tinha uma perna, cara. Olha, olha a situação da família, né? É, e eles escondidos embaixo da cama, cara. A gente pegou. Um dos mediantes que, que assaltou levou o computador da menina. Que ela só tinha aquele computador, cara. Sabe? A, a paixão dela era aquele computador. A gente, Uita porra, mesmo, falou: Ó, oh, Você vai ter que devolver isso aí, cara. Cadê essa merda? Cadê essa merda? A gente deu uma pressão no cara pro cara devolver. E esse filho de uma. Posso falar uma palavra? não esse filho foi, de uma foi. puta. Foi. Filho da puta. Me de, denunciou a gente na Corrégio e fomos sentar a bunda lá. Eu e o Américo. Aí chegando lá, fomos também recebidos lá. Conversei com, com o, sargento, o sargento lá, o tenente, eu não lembro na época. Mas ele falou: "Pô, essa ocorrência assim, assim, eu falei, ó, você quer a real? É verdade isso aí mesmo". Pegamos, conver... tivemos que pressionar o cara para o cara devolver e o computador, apareceu. Apareceu abandonado numa lixeira na rua, puta, lá perto da favela Jacareípe. A gente Acaraípe. falou: "Ó, você tem até tal dia para abandonar o computador, devolver o computador, vai estar em tal lixeira ali na, fa e fomos lá e pegamos, tava lá". Só que não, não, tinha o que fazer, meu, desgraçado tinha 15 anos de idade. é uma situação complicada, né? Mas isso aí foi real, isso aí aconteceu mesmo. Mas devolveu. Devolveu. Aí, devolveu. O pessoal que tá falando que tá, hum. tá todo mundo se inscrevendo aí no apaixonado por Civic Meu, ah, meu ah, menino vai, vai pirar, meu Ah, vai bombar, mano, vai, pirar. vai bombar, vai bombar. Vai bombar, vai a gente tá no Vamos canal inscrever. menor, você vai bater 700 pessoas, irmão. Se nós é tivéssemos no, no maior. Já tava com as 4 mil pessoas. Nossa. Tava, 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 tava. Tava. E nós né, vamos ter que fazer. Semana que vem falei, vamos marcar. Você vem? Vim, fala, dois. É, então, vamos, é, claro. vamos, vamos. vamos Porque não tem problema não. São 7 dias. A partir de hoje, então, quanto dias? Sete dias daqui pra lá. Quando que tá? Quinta-feira. Quando foi? Foi hoje, hoje, ou, hoje ou hoje? começa, começa de você hoje? Quinta-feira que vem já tá de boa já. Então vamos marcar pra domingo que vem. É, pra ver. É, de boa, domingo, à noite. Domingo mais difícil. É, pra ver Porque normalmente eu tô fora de São Paulo. É. Daí eu. Terça. Terça e quinta, terça, vem, terça, terça eu consigo. Outra. Terça e quinta tranquilo. Então fechou. Só domingo que é mais difícil porque eu fico. Vamos apro então aproveita vocês que estão aí, ó, que estão tendo essa oportunidade, hein, mano. Que depois <laughs> nós né, vamos fazer no outro canal lá maior pra estourar. Com... Aí, vamos fazer no Malta? <laughs> vamos, caralho. Vamos vamos vamos, vamos! vamos, vamos! O Malta tá o... Malta! Mas ó! O Mota tem que vir... Não, a história da tanga do Mota, cara. Olha ah, é, ah, aí, ó, tá, tá vendo? E é, e é real, meu. É tudo real, da, cara. Da cueca do Mota, da cueca. cueca meu. A tanga porra, dele. Conta aí não, da cueca. O bichão andava com as tangas tudo cagada, tudo, tudo freada, tudo, meu. É, tudo amarrada do tudo lado. Tudo amarrada. Uns furacos desse tamanho assim nas cuecas, meu. Cueca não, do... não que eu ficasse do... olhando, né, meu? Não fico olhando essas porra, mãe. mas todo mundo zoava ele, cara. As cuecas do Malta eram zoadas, mano. Então, não, não é meu. quando eu sofri um acidente com ele na viatura lá? Chegou lá no hospital, lá, a cueca de. Pá, foram cortar nossa roupa. A, as tanga, tudo. É, foi cortar nossa, <laughs> nossa calça lá, todo mundo fudido. Aí o cara que cortou, viu a enfermeira falando, assim com a cara meio de. o que aconteceu? Aí eu não acolhei, ah, é. a cueca do Malta amarrada aqui do lado, com um nó, cara. Puta. Aí eu falei, caralho, malta, porra, mano, que cueca zoada, mano. Aí ele falou assim: não, chefão, que a gente jogou bola, e aí eu esqueci minha cueca em casa, aí tava essa outra aí. A cueca que ele limpava o braçal. Nossa! <laughs> Cheio <Não>. de caol! <laughs> então, mas era isso aí mesmo. Polícia é complicado, Caramba, né, cara? É, Os caras é, fazem é, umas é, mágicas aqui. É. E, e ele você... trabalhou comigo, com a gente na viatura, eu fiquei com ele um tempão. Pelo menos um ano e meio a gente ficou junto. Nossa! Imagina. Nossa, seu mal é O cara que, que eu mais trabalhei mesmo na viatura, acho que foi o Cruz. O Cruz. O a gente Cruz trabalhou bastante tempo, né? Há uns oito anos. Que, e tempo. hoje o filho dele trabalha comigo na, na, na empresa. empresa do lá, Show, né? Na minha oh, empresa. legal, cara. Ele trabalha com a gente lá hoje. Eu, eu... E, mano, qual que foi a sua pior dificuldade quando você chegou lá, mano, no de começo, assim? Eu acho que a pior dificuldade, não só minha, né? É... Primeiro que você não se dá conta da dificuldade, né? Porque você acha que você tá comandando. Então é essa a real. Você acredita que você está efetivamente comandando o pelotão. Só que você não tá comandando nada. Porque os antigos, os, os sargentos são muito mais antigos. É... Eles têm o poder do comandamento. Mas você que tá com a função ali. É tá com a função, mas você não, não faz nada ali. Só que eu só fui me tocar disso. Pô, depois de uns 5, 6 anos trabalhando com, com a equipe, aí que você vai perceber, falar, pô, peraí, aí. Eu não vou atingir esse objetivo aqui. Se eu não for por esse caminho, você começa a trilhar caminhos, né? Então, antes de você tomar ah, uma decisão, se eu chegava por, exemplo, eu não tomava mais decisão sem falar com o Castro, eu não tomava mais decisão sem falar com o Juste. Porque quando você chega lá com 21, 21 anos de idade, brabão, com a banha caindo no queixo aqui, né? Achando que você está comandando, você acha que está comandando. Mas depois, com o tempo, você vê que não é assim. Não, mas é que eu já comentei aqui: no tático, é, é, ele é diferente. É diferente. O tático é uma equipe, né? É diferente. O, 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 o tático comando, que no caso o senhor estava à frente do, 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 do pelotão como comandante, né? Como o, oficial, o senhor, no, no papel, o senhor, ele era o comandante. Quem respondia por todo, pelo comando, era ele. Sim. Só que o comandamento quem fazer é a equipe. Cada, era... cada, cada sargento é comandante, é um comandante, é um comandante de equipe. Aí se juntava junto com o oficial para decidir a. Na coisas. polícia, nós temos, tem quatro tipos de polícia. Essa que é a real. Tem o polícia que não tem conhecimento e não tem vontade. Tem o que não tem conhecimento, mas tem vontade. Tem o polícia que tem conhecimento, mas não tem vontade. E tem o que tem conhecimento e tem vontade. Então, quando você vai assumir o Platão de Força Tática, você está lidando ali com pessoas que todas têm conhecimento e têm vontade. Verdade. E o comandamento não funciona de outra forma se não for através do delegar. Você não consegue determinar nada. Ó, oh, vai lá e faz isso que eu estou mandando. Esquece. Não existe isso. Você vai, você vai se lascar. Não pode. Né? É, você paga a missão. Fala, ô, ô, Castrão, tem que fazer isso aqui. Chefão, deixa comigo, nem olha. E você não vai olhar. Porque você está lidando com pessoas ali que todos têm conhecimento e têm vontade. A partir do momento que você sobe na cabeça de um deles aí, você fala assim: ó, faz isso que eu estou mandando. Bom, pô, você é. acabou com o cara. Você desmotivou. Você acabou com a tua equipe e todos que estão em olha, em volta olham e falam assim: pô, pô peraí. Não Eles assim. acabam ficando sem vontade também, né? Todo não mundo é com assim pelotão. É, não, é, é assim. não é assim que funciona. Não é, assim. é por isso que, o, que a gente fala com o tático, a força tática, o Baep, ele é diferenciado. Não é melhor e nem pior, mas ele é diferenciado. É, ali a gente lida com, com o oficial como se ele fosse um de nós ali, entendeu? Ele é um de nós. Mas é. Mas é, é, tá no, a gente leva assim com o mesmo nível, né? O, o oficial com os sargentos. É sempre mesmo. Por isso que tem no, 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 no Tático, tem o, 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 o Tático Comando e tem o 90, que é o sargento mais experiente do Tático. Sim. Então, ele, junto, ele ali, junto com o 90, ele vai pegar o, as, a, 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 as opiniões dos sargentos e vai discutir com o oficial, entendeu? Vai achar o que é melhor ali, pô, pelotão. Então é, funcionava assim. E funcionava muito bem. Funciona muito. Muito bem. Né? bem. Muito nós bem. éramos os únicos que cumprimos uma determinação, nós tínhamos o um comandante na época. Que ele determinava, lembra do? Lembro. Do, lembro. do produção? Lembro, lembro. Oh, oh, você tem que pô, produção, produção, <laughs> tem que ter produção no pelotão. Ele falava assim com a gente, tinha que produzir. Era ele tinha... o que falou perto o Stiff. Não não. não, não. O, o Stiff é <laughs> o outro. O Stiff é outro. Mas esse do produção, ele só via gráfico o dia inteiro. Então a gente teve coronel lá, comandante, que era muito operacional, lembra do Gular eu lembro. Gular, pô, pelo menos. De eu contei várias vezes a, a, a história dele. O coronel Gular, ele me ajudou muito, é, cara. era um cara, foi sério. Sensacional. A visão dele, assim, de operacional, sabe? Ele era um cara prático, né? E nós tínhamos comandante, e teve um caso lá no comandante que ele falou: pô, eu nunca trabalhei na rua e tô vindo pra cá agora. Pra comandar. Mas eu tenho que apresentar a produção. E a produção pra ele era número de abordados. Então ele chegou pra mim um dia e falou: Olha, eu quero que. Lembra que a gente pegou dois temporários? Só para escriturar o relatório? É, exatamente. O relatório nosso diário dava 400 páginas. 400 páginas. De, de escrituração de abordados. Você tinha que apresentar 700 abordados por dia. Era um número totalmente. Fala, meu, como é que eu vou abordar 700 pessoas? Aí, <laughs> Aí virava, você castrão, acaba não tendo qualidade. Não tinha qualidade. Mas ela Tinha quantidade, mas não tinha qualidade. E ele chegava pra gente: ele não queria obrigasse né? Ele falava: Olha, eu quero que você me apresente. 700 abordados por dia acabou tá bom a gente parava 10 ônibus na, na paz de barros e o oh, pessoal salim. por favor <laughs> gentileza salim lembra é. né? Abordava abordava nome nome RG nome RG. apresentava para ele era um resultado efetivo não não era mas eu apresentava um número que ele exigia era uma exigência ó oh, eu quero isso então a gente apresentava para ele então tivemos vários comandantes lá uns com mais experiência outros com menos isso isso foi fazendo também com que eu tirasse a minha experiência de vida ali dentro, né? E, e aprendesse a lidar com cada um. Então, se eu fosse falar com o Cássio, eu falava de um jeito. Se eu fosse falar com... Nós tínhamos um sargento, eu esqueci o nome dele, um magrinho. O Almir, Almir César. Amil César. Amil César. Ele era um cara muito sério. Então, a gente já não fazia brincadeira com ele, porque ele, ele não ia gostar. Ele era um cara assim, ó. Ele, é um, cara ele é um cara sério. Não brincava, brinca. Extremamente correto. Extremamente correto. Extremamente correto. É. Ele Já era... em compensação, se eu falasse sério com o Adriano, puta, <laughs> não, não dava. Comigo. Com o um não dava, não dava. <laughs> não dava, não dava. Então não, não tinha era... que aprender a lidar com cada um ali. Um jogo de cintura. Tinha que ter um eu jogo de, de cintura, cintura né? muito forte. para você é poder verdade. sobreviver. Essa que é a real. Não, mas, né? eu, mas, mas assim, foi uma puta de uma experiência de. Vida, mas de funciona. vida, meu foi. Deus do céu. Ali. Eu, eu calculo, Castro, que você ficar à frente de um pelotão de força tática, você adquire 10 anos de experiência de vida em um ano só. É verdade. De tanta coisa que você vive, tanta pressão, tant, tantos problemas que você tem que administrar. E, e teve situações que foram engraçadas, tem situação trágica, tem de tudo que a gente viveu. Né? A perda, lembra daquele rapazinho que era polícia que trabalhava com a gente, que foi morto chegando perto de casa? O... Trabalhava com o Herculano da equipe dele, Eu esqueci ah, o nome é, dele. Ah, pô, esqueci o nome dele também. O Fortinho, meu. gente boa pra caramba. Ah, pô, ele é da rocando. Da né? É, meu. pô, aí. Pera... O pessoal vai, vai lembrar o nome do nosso amigo aí, ó. o Brits. Abraço, irmão. Abraço aí, Brits. O. Brits vem aqui, gente boa. O, o acidente do Herculano, do Herculano porra, pô. mexeu muito comigo aquilo ali. O Herculano é um parceiraço, um cara muito amigo. Jogava bola com a gente, o um cara inteirão ali. Quando a gente chegou no pelotão de manhã lá. Puto, o Herculano se acidentou indo embora pra casa. Foi um acidente fudido. Puta, né? meu. Aquilo ali foi um baque pra gente. Pra todo mundo. Todo mundo, puta, o que, que eu vou fazer pra ajudar? E não tinha o que fazer, ideia? meu. Bateu moto com moto. O cara De perdeu frente. o joelho na Fernão Dias, cara. Bateu moto com moto. Ele dormiu em cima da moto. Por quê? Vivia virado. Polícia bico, polícia bico, polícia bico. Polícia. E é assim até hoje com a maioria. Né? E, a, e a gente do tático, a gente não tinha um horário assim fixo, né? Não Vai. tinha. Um dia a gente tava das 13 às 1, outro dia a gente tava das 16 às 4, outro dia tava das 11 da manhã às 23, outro dia tava das, das 7 da noite às 7 da manhã. Você então, um... trabalhava no pior do horário. O, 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 o polícia ele, ele luta para ficar na força tática. Só que a, a tropa mais, da minha visão. Né? Mais sofrida. Mais sofrida, porque você não tem horário, você não tem vida. O teu dia de folga é o, a administração te liga o dia inteiro. Então, pelo menos isso aconteceu comigo. Mas não que eu não atendesse, eu adorava aquilo. A, a minha vida era aquilo ali. Tanto que quando eu saía da, da Força Tática, pegava alguma restrição de rua, alguma coisa, puta, meu, aquilo ali mexia comigo, que eu que fazia de tudo. Mexia os pauzinhos, implorava pra voltar. Pedia lá comandante, pô, vê meu lado aí, deixa eu voltar e tal. Porque eu sentia falta daquilo, daquela adrenalina, sabe, de você. E eu sinto até hoje. Pô, eu tô há seis, eu saí em 2017, da é. 2015 eu não fui mais pra rua, 2017 eu saí da polícia. Até hoje, eu, eu sinto falta da, da adrenalina, sabe. De, e ainda eu falo com a minha esposa às vezes, ela fala, Ah, tira isso da sua cabeça. Eu falo, não, mas eu ainda sinto a, a, a sensação não, de estar na é, viatura. Isso o vai levar pro resto não, da vida. Não vamos perder nunca mais, o Castrão. Pro resto da vida, pro resto da porque é é algo assim. É uma coisa assim que entra no, no sangue da gente, meu. Descritível. A sua ação. A sua pronta resposta, tudo mundo vamos vamos pegar, vamos pegar uma blazer aí pretona, vamos botar um Eu comprei caras. uma Ranger. <laughs> Já era, Já era vamos Eu vou desivar. Vem, vem com a viatura pegar. aí, cara. A viatura vamos pegar aí, ó. aquela da, que você mandou pro Malta lá. Qual? Ah, da cueca, esquece que eu falei. Vamos lá, vamos continuar aqui. Tudo na cueca, cara. Enfim, comporta, malta. <laughs> comporta, bota. Mal. Não, mas. Entendeu, a, né? anda anda pôr, não, mas que... a, mas a, o Tático é uma puta de uma experiência. Não, é uma, uma experiência fantástica. Da... Oh, aproveitando Fantástico. que você já vai bater 800 pessoas, ah. conta aí, vamos contar, já teve bagulho sobrenatural? Já, já Pô, você vai contar tá, daquela, da, já, os já você vai contar voltar, daquela, vamos... <laughs> os caras perguntam aqui, ó, oh, já, já ele vai contar. Como é que é do amigo dele lá, do, que, que o cara pegou, que ele tava sem a arma, do não, suco. não, que o cara tava sem a arma nos ataques do PCC. Ah, é, e tinha uma apreensão, ele, arma, é. apreensão de arma, e ele, deixou ele, lá na casa meu. dele Puta lá. Meu. O policial tava sem arma, você pegou uma arma do PCC. Não, teve um cara, cara que. Não, Na verdade, puta, meu, se eu falar isso aí, será que eu vou pra corrigir? Não, vai nada. <laughs> não vai sei nada. se eu vou. Não, a, a, assim, a. a Caralho, mas isso daí foi, a, em não, foi no 2002. Não, foi em 2006. 2006, 2006 será que nos prescreveu ataques, já? Nos ataques eu não PCC. sei. Bom, vou deixar um. Vou não, deixar. Mas, mas, a, mas a arma foi apreendida. Vou deixar um like aqui pro meu advogado. <laughs> Oliveira Campanini. <laughs> Força, junto, força, força, tamo junto tu então tá em dia? A... Tá em dia com a, com a mensalidade lá? não tô rapaz oh, tem que é, colocar em dia falar, <laughs> não, mas eu lembro dessa situação aí e foi ah, deixado o Blitz falou que vai junto na Blazer hein? vai, vai, <risos> aí, <risos> sim, é Britão, aí sim vamos, já, vamos, já, estou... aí. vamos não, estourar algum lembro, barzinho eu lá. lembro dessa situação aí que foi deixado lá foi. mas foi deixado no, da, da, na, na madrugada só de manhã levou pro DP e aprendeu é, eu foi. lembro disso daí pô. Não, mas, mas é bom a gente não falar, porque se falar vai dar merda não, vai nada eu já tô prevendo <laughs> eu sou meio mãe de Iná, Castrão Ah, já tá prevendo Mas, já ó, A situação do cemitério, cara, não foi nada disso Os caras fala aí que eu vi o espírito Mas é mentira, mano não. Mas não tinha outro lugar pra fazer a porra do que a senhora? Não, não, não. Mas, tinha mas que aí fazer tá. lá no meio mas, mas, do cemitério? Mas, mas porra. Tinha o S, tinha um S que a gente patrulhar tinha que o cemitério. patrulhar o cemitério. É, Só lembra? Lembro. O cemitério da, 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 da Vila Formosa. E o cemitério da Vila Formosa, pra quem não conhece, velho, é, é. Se eu não me engano. É o maior da América Latina. É da América Latina. É o maior cemitério da América Latina. E a gente tinha uma ordem de serviço que a gente tinha que patrulhar dentro do cemitério. Porque tava tendo muito furto de. Furto de metal, de, é Sim. Metal de, de, cobre. de cobre, tudo lá. E bronze. E a gente tava patrulhando. E aí a gente recolhia o tático, era, era meia-noite, né? Porque saiu uma hora. A gente recolhia meia-noite pra fazer, passar o relatório. Tudo. E a gente marcava pra, pra, pra fazer o, o contato dentro do cemitério. Da, da, Foi. Da. Foi. <laughs> Tinha tanto lugar, os caras descobriam meio do cemitério. Aí Porra, a gente mano. sabia que o Tenente não, era meio cismado com o cemitério, né, mano? Aí eu falei, pô, beleza, vamos marcar aqui. Aí, antes dele chegar, nós combinamos, ó. Quando ele chegar, a gente fala que tem um cara ali de branco, pá, pá, pá. aí chegou a barca do tenente, gostou, já, já tá rindo! Costou. Aí falamos assim: porra, caramba, meu! Uma hora desce esse cara no cemitério, cara. Pensa bem, aí o tenente falou assim: Que cara? Falei, olha ali, ó, o cara ali vindo de branco ali, ó. Não, eu não tô vendo. Falei, ali, pô, ali o cara ali, ó. Só quer que eu chamo para trocar ideia? Que a gente, ó, oh, vem aqui tô... Meu, o tenente montou na viatura e, ó. Não, <laughs> Ô, meu amigo, ó. Acabou tá fazendo logo. Você pode pegar os caboclos que você tá vendo ali correndo, mas os espíritos você não pega, não, filho. Não, que deixa note, quieto. Não, aí fora de lá. Não, mas é cê assim. Você lembra, lembra de, um, de um fato que teve lá na, no, no Campo do Flor? Eu que lembro a gente, do campo que a do... gente invadiu o campo do Flor, o, o Siquete estava... Quem que tava com ele lá, que estourou uma corrente no nariz, tem a marca oh, até o hoje? Poçane, o Poçani, O Poçani, não viu a corrente. A gente fez montão uma mega operação, né? Operação para pegar um cara que estava ameaçando a base comunitária da Vila Formosa. Então tinha uma base comunitária lá, né? Aí chegou a gente a informação através do P2, o Winnie. O N, o cara. Ele chegou pra gente e falou, puta, tem essa informação aqui, um cara assim, assim assado, tá ameaçando. Parece que ele tá com um planejamento pra poder atacar o posto da comunitário, lá da base comunitária, essa noite aqui. E ele vai estar tá num jogo de futebol que vai ter lá. Maluco. Fechamos. Fechamos lá, o... meu. Aí reunimos antes, fora do campo, né? A um, um quilômetro mais ou menos. Peguei o, a foto do local e ó, você vai por aqui, você vai por aqui. A gente não contava... Que os vigilantes lá fechavam com corrente. <laughs> e Mano, de no... era, de noite, era... era de noite, cara. de noite, cara. da noite. Não dava noite. Pra ver corrente, cara. O cara fechava com corrente assim, não dava pra ver. Lá vem um poçando de moto. A 100 por hora. <laughs> Do jeito que ele passou, o nariz entrou pra dentro. A corrente pegou no nariz. Hum, pegou, mano. cara. Lembra que. Olha, Nossa, ainda ainda que bem que estraga, tava de capacete, né, meu? Porque é, então. Mano. Não atravessou aqui porque. Mas arregaçou, Mas, ele, arregaçou ele, cara. E o poçante tinha um tá falando. O lembra desse QRU aí. Foi, pô, mas foi? Da, da, da correndo, não, pô. O, o, nós entramos, porque os caras estavam tudo no campo. Então nós entramos, tinha que. Ele, o, o tenente fez a preleção e falou, pessoal, vamos chegar com tudo para não deixar ninguém correr. É. Nossa, o Poçani, coitado, veio com a moto. Acabamos né? com o jogo lá, meu. Acabamos, pô, pegou, uns 40 pegou a corrente cara. bem no meio do, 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 do. Aqui, ó, na altura. A sorte é que o capacete segurou, cara. Mas mesmo assim, fudeu o nariz dele. E a pô. gente conseguiu pegar, o, o cara tinha feito um planejamento mesmo. Numa folha de sulfite lá, e, ó. É, tinha até nome das pessoas ali que iam fazer o ataque e tal. Aí a gente chamou ele de canto, falou: "Ó, oh, isso aqui é teu". O cara ficou branco assim, falou: "Vamos esclarecer isso aqui lá na delegacia". A gente levou pro pro 56, não lembro na época qual DP que foi. 56, ali, ali é a área do 56. Aí levamos para lá, tal. Mas teve, pô, teve teve muita situação, cara. A do cemitério. Teve muita. A do eu cemitério, fala do cemitério, cemitério. Agora. Já já falamos agora. Falamos agora falamos agora, <laughs> Do cara de branco lá. Olha lá, pô, o cara de branco tá vindo aqui, vai trocar ideia. Rapou fora. <risos> Salve <risos> que é, cara de branco mandei, o branco Pneu. Salve, meu. Deixa eu mandar um abraço do cara aqui, ó. Já mandou várias vezes aqui, ó. Ó, é o sexto pelotão da PM de Lambari Minas Gerais, Tenente Porra, Carlos meu. Alberto. Um abraço, hein, meu? Um abraço Al, aí pro Tenente Carlos Alberto. Aí. sobrenatural. É. <laughs> Não, mas ó, eu tenho um aqui, meu, que foi real isso aqui também. Pode falar, Tinha uma fala polícia aí, fala aí. lá, a soldado Anjos. Ela Depois trabalhava conta com a gente. Que você bateu em 15 carros. Puta é, que. Porra, porra, mano. Perseguindo ladrão. Olha, é, olha. E, e não adianta. Brevidade, brevidade. Não adiantava nada falar com o Cruz. Era a mesma coisa que falar com essa porta aqui, ó. Ô, Cruz, vai devagar, vai devagar pelo amor porra, de Deus. Vai devagar. Vai devagar. Ô, você quer pegar o volante aqui que quer dirigir? E é era, era assim mesmo, não. era assim. Era assim, mesmo. cara, só na patada. E, puta, vai devagar, vai devagar, mas não adiantou, não. Uma vez a gente tava a caminho. Tava na Amelo? Essa que você vai contar dos carros? Não, vou contar dos ah, carros tá. primeiro aqui. é outro. Tava na Melo. e aí a gente ouviu o Brevidade, Brevidade com uma certa. E o Castro, acho que tava com o Siquete, eu não lembro. Quem tava com o Siquete? O Ramos? Ramos, Ramos, o baiano. O não? É, hoje tá o, na, na, o brevidado, na... brevidado brevidado <laughs> e ele gritando, tá gritando. Lá, tá, lá, tá lá na Rocando Choque agora. Tá lá na... Um, um puta, abraço, é o real, Ramos! Cara. O Ramos, tá... Ramos tá... é Essa gente. Ramos, puta, meu. Ramos tá... é um cara era, muito era, bacana. Era, era, era... É, tinha o Nextel, e quando o Nextel, você, quando você chama, aparece o nome, né? Ele vai Sarrentel Ramos. É. Aí eu falei, porra, Ramos, eu sei que é você, cara é Apareceu o nome aqui da, cara. Da, da Marmitex. É, do topo do não, Eu tenho uma que você fala, você não vai okay, tá. Lá na abril <laughs> na, na, na awful... <laughs> do estado, tinha uma empresa chamada Armico, que todo mundo ag... adorava ah, almoçar lá. Ah, o almoço lá era o padrão, cara. Padrão, padrão. Parecia um restaurante mesmo. Então, pô, fui lá com o Ramos e tal. Ia ter uma, um, um almoço árabe lá. Só Porra. comida chique, meu. Só... Aí fizemos Ai. um pratão, fiz o um Bandeco, meu. O bandeco é o tamanho dessa mesa, assim, ó. Um negócio respeito, de né? respeito. Mas na hora que. sentamos para comer, brevidade e troca de tiro. Eu olhei pro Ramos, o Ramos e falei, vamos ter que ir, cara. Do jeito que eu tava lá, eu larguei a comida. E o Ramos. <risos> <risos> correndo correndo pra viatura. O boca ele... cheia entendeu? E ele não ele parava de mastigar, mano. Ô, oh, Ramos, oh, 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 como é que você fez? ele Não, chefe, eu guardei os bifes aqui. <laughs> ele pôs dentro do colete, mano. Mentira. Cara. Não? não é, mentira, mentira, mentira. Sobrevivência, mentira. cara. É, é selva. Sobrevivência, o cara... cara. O cara colocou os skib no bolso... E colocou Nossa. os bifes dentro do, do colete, cara. O Ramos era foda, esse é do Tuperman. Esse era foda, Esse era foda. Caralho, cara. Era foda. Mano, chama esse cara pra ver se se Não, Ramos era. Aqui, puta, puta de um cara, mano. Ramos muito era bom. da hora, mano. Ramos trabalhei dele... muito com ele na viatura também. É, ele falava assim, é né? Tempo no cara. Ó, oh, Sarta, é o Ramos. Eu falei, ô oh, Ramos, eu sei que é você, cara. Tá escrito seu nome aqui, caralho. Aí daqui a, daqui a 10 minutos, Sarranta, é o Ramos pariu tá uma vez nós estava de moto E o Ramos né meu aí imagina põe um, um ali atrás do, do 29 DP vamos apoiar um negócio e ó, a, a, a barca estava na frente nós atrás e a barca foi entrar na rua era uma curva você vai entrar na curva a barca ela tem que fechar aqui para abrir né meu é, para você entrar numa curva o cara que é piloto ele sabe você fecha aqui para durante a curva abrir né meu é. aí quando ele fechou aqui o Ramos foi passar cara uhum. eu segurei e o Ramos foi Aí eu falei, baiano, você vai morrer! <laughs> Aí ele segurou a, a, a moto, quando ele segurou a moto, a barca entrou, cara. E o cara tá pilotando a barca, não tem como ele ficar olhando no retrovisor, cara. Se eu não dou o um grito, o baiano ia entrar, a barca ia arregaçar ele, cara. Não. Baiano era. Ó, Tinha é um que trabalhava com a gente, o Prudente. Né? Primeiro dia que eu trabalhei com ele. Prudente, era, tá, o Prudente. tá no choque você, também. Tá no você choque também. bem, Prudente? Ele, ele era do tá, choque. Né? Tem pra lá. Dirige bem não, chefe, aqui é comigo, dirijo muito bem e tal. Ô, Prudente, vamos lá então, né? Aí deu uma brevidade, cara, brevidade e tal, isso era é direto. Né? Explica pra galera. Que brevidade, que é a brevidade é a ocorrência de maior gravidade, então por isso é brevidade com uma certa. Então, aí para, para o Tá pedindo a para. para, só a viatura modula. Não, tem mais, não tem mais uma briga de mulher na rua. Não, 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 esquece, não, esquece. esquece. É. é a hora que o resto do copão levando pra tomar café, né? É. Nossa, é, mano. não. Aí, aí fica é, só. É, aqui. Aí, só, aí, não, só não, exatamente. Ninguém fala nada. Ninguém fala nada. Pediu brevidade na rede. Só a viatura modula. E se algum entrar, meu. Ah, tá, já Ah, é. mas aí os caras se ferram. É água, o cara dança. Não pode entrar e atrapalhar a cara do Copom... Não, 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 a viatura. Ah, tá. o, não, viatura, o Copom não vacila viatura. que isso aí, o Copom é... O Copom não vacila. O Copom não é com o cara e fala, brevidade, Copom! É o Copom, copom. copom já fala, um quer um ir abraço aí, pro Copom aí, ó, meu. que acompanha nós. Pessoa logo, logo copom. vou estar tá visitando aí, hein, mano, que vocês mandaram lá. Logo, logo, hein. Valeu. Eu vou também, porque não é só ir pra Correio Não vai não, não. não, vai não, você <laughs> vai pra Correio. <laughs> ah, cara, de novo. Meu. É. <laughs> aí, meu, puta, caiu uma brevidade, Ô, Prudente, você dirige bem? Primeiro dia com ele na viatura, não, eu falo, esquenta cabeça, aqui é comigo. É tudo comigo. Então, eu, entendeu? Com uma mão ele trocava a marcha, com a outra ele mexia no volante, com a outra ele bração pra fora. Três mãos, né, bichão? <laughs> Mano, a gente passou numa lombada, cara, que sem brincadeira, a viatura sim, sim. saiu do chão, ela saiu do chão a essa altura aqui, ó, tudo da mesa. Eu, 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 cara, me senti pulando num bang jump, meu. Eu perdi o contato, sabe aquele ponto gravitacional que você fica zero assim, ó? Pareceu que, no... que tava no. Parecia da... que meu na lua. Mas quando caiu, o bagulho. Pau! Estourou a viatura. Eu falei: o... Prudente, para, pelo amor de Deus. Para ali. Chefão, tá tudo sob controle. Eu falei: controle do caralho, irmão. Para essa merda agora. <laughs> e teve uma situação com o, com o Cruz. Cruz, porra, Cruz também pilotava bem. Muito bem. Só que ele tinha um negócio. Ele, não vou dizer imprudente, né? Ele, ele não enxergava que podia dar problema. Eu não vou falar imprudente. Mas ele só viu o lado bom. Só viu, ó, vou pegar, vou conseguir, vou chegar. Mas não, não, não media não essa sequência. Não media, meu. Não media. Chegou um ponto, cara. Porra, a gente indo apoiar o Castro, lá na, na Vila Prudente. Na Vila Prudente. O trânsito parou. E nós estava no corredor a 100 por hora. Puta que pariu. Eu cruzo, segura, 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 segura. Ué, mesma coisa que falar com a parede, né? Aí falou segura e acelera mais. Acelerou mais, cara. Pode puxar, cara. Pode puxar. Mano, do jeito que ele acelerou. Pra pegar a, porta. a gente tava com uma Blazer, meu, mas travou no meio dos carros, de um jeito, bateu nos 15 carros. Caralho. Foi não. comendo a lateral de todos. Nossa. arrancando o um retrovisor. Afunilou. <laughs> eu olhei pra ele assim. <laughs> eu, eu desço como, caralho? Como é que você quer que eu desço agora? Sai pelo teto, porra. Pessoa... <laughs> Porque por a gente não tinha mais como, não tinha como chegar no corrente da. Tava Pegou parado bola, o trânsito. Cara. Aquilo ali ficou pra história, ali porque eu olhei pro Américo e falei: Ei, Américo, como é que nós desce? O Américo ali. não falou nada, cara. Não, o Américo não, ele falou nesse dia, ele falou: O que falou? Ô. Assim, oh. O Américo só falava isso só. Ô. Oh. <laughs> <laughs> Quietão também. Não, Patu... tinha hora, tinha hora que você achava que tava sem ninguém na atrás. <laughs> e aí, é, Américo, tudo bem? Ô. Oh. Não, oh, foda, cara. A gente, pegou, a gente pegou Era muita amizade mesmo, ali na. Na paz de Barros, tinha o McDonald's. Tem até hoje, né? Tem, tem. A gente pegou muita amizade com o gerente lá. E, puta, um dia não tinha o que comer. Não tinha, puta, não deu tempo de almoçar. Eu falei, vamos passar no Mac lá, a gente pega, pega um lanche lá, um refri. Vai ser o almoço de hoje. Beleza. Passamos, a gente pegou o refri. E não tinha, não tinha onde colocar o refrigerante, né? Ele segurou lá uma bandeja. Ah! É. Não, não. Ele segurou lá. Três, refri naquele suportezinho. Suportezinho. Puta, que eu colo. Américo, tá tudo bem aí? <laughs> Segurando aqui <laughs> ó. Eis que. Brevidade na rede. Porra, Troca de cara, tiro, cara, caralho. Brevidade na hora de a gente comer, cara. Não, na hora de comer, cara. Com o lanche lá, pegamos três Big Tusts. Pode falar? Pode, Ô, pode, é. pode, Peg, pode. Pegamos três lanches. Né? <laughs> Mas já falei a, já, a, já, marca. a é, o maior Bom, que tinha, né? O maior, cara. Aí. Deu brevidade, meu, Cruz acelerou aquela merda lá foi uma milhão. Quando eu olho pra trás, passou numa lombada, né, meu? O Américo molhado de Fanta. <laughs> Dá cabeça aos pés, cara. Ô Américo, o que aconteceu? Ô! Eu, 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 Por Passou, cara. Como foi que passou? ele assim em cima dele. <laughs> molhou inteirinho de Fanta. Com raiva, como é que é? Com raiva. Ô, <laughs> Ô Américo! Ô. Foi, foi a única vez que eu vi ele falar uma palavra, não. Ele falou, seus filhos da puta. <risos> <risos> aí jogou, jogou pela janela mesmo, tudo. Oh Chegou em O América, O América é a machadinha cara. dele, né? Você lembra da machadinha? Pô, tinha uma machadinha, aí tava na, na viatura assim com a gente assim, aí pegamos uma, aquelas motos de leilão. Porque o cara compra aquelas desgraças <laughs> daquelas motos de leilão. Aquela moto é pra ser desmanchada, caralho. Não é pro cara ficar andando com ela. Aí, toy, não, tem moto de leilão. Ele que tava também. na minha barca, aí paramos a moto daquela lá. Aí eu falei assim, oh. ô. O Thor. É, eu falei, ô. Oh, cara, essa porra era pra estar tá desmontada. Não é pra você estar tá andando com ela. Eu falei, tem que desmontar isso daí. Ele olhou pra mim, falei, Américo, vai lá. Aí ele pegou o machadinho dele, ô. Oh. Foi lá, <laughs> velho. Plá, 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 plá. Arregaçou a moto do cara, mano. E o cara olhando com aquela cara de choro. Aí ele voltou, o machadinho do lá. Agora pega, só recolheu os pedaços da moto que some com essa bosta daqui. Aí ele entrou na viatura e falou, você gostou, né, Américo? Ele falou. Oh. Foi isso mesmo. Você gostou, né, Américo? Oh. <laughs> era da hora. Ai, cara. Ele só soube que ele teve um infarto, né? Não, tá Teve não. um infarto, pô. Teve um uh, infarto. Pô, não, não. Mas assim, não. Ó. Oh. Ô. Oh, oh, oh. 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 Não, ele teve um fato. Aí eu peguei e liguei pra ele, né? Fiquei sabendo, pai Nossa, depois não ele... sabia. É, ele teve que fazer um cateterismo, se eu não Nossa, me engano. Um aí tava em casa, lá de boa, eu liguei pra ele. Falei, ih, Américo, caralho, meu, quase o um reloginho aí deu problema. Ele falou assim, ô. Oh. <laughs> <laughs> aí ficamos conversando, o papo e falou: Não, chefe, eu quase dessa vez aí, não o quê. Foi, graças a Deus, pai. Meu, Mas é, situação, papo, o papo dele assim, ó, conversa. Você trouxer ele aqui. O papo dele Nossa. é. Nossa! Oh. Não, pegamos um. E não, como e é que foi meu... lá, irmão? Oh, oh. Oh. Não, e é No tático era totalmente diferente. E, e polícia pra caramba, né? Fala oh, tá aí, chefe. Polícia demais, mano. Não passava Américo. nada batido. batida. Um abraço, irmão. Ó, oh, Anubia Souza, me divertindo. Não passava horrores. Nada. Abraço. <laughs> Obrigado, cara. acompanhar, ali, ó, Não passava nada por ele, nada. Nada, nada. Passava, podia passar pra ele, mas por ele não passava, cara. O cara era foda. Não, Numa é, revista. O O? É, o. Oh. Oh. Mas eles vão fazer assim, né? ô, oh. o. Não, é, é, não, é. Se era pra voltar em alguém, ó. Oh. Oh. Era assim mesmo. Ele, Já voltava. Já tinha que... outro que era o Serjão. O Serjão, Serjão era, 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 era vagabundo, beijão, Beissão assim, ó. Aí falava assim: Beissão de mula. O de, cara mula. de trás. <laughs> de mula. Mula. O de trás, a gente falava: assim, o cara que é terceiro homem, a gente pede pra segurar, né? A gente vai entrar numa curva, né? Pra segurar os carros aqui, né, mano? Então o cara que tá atrás é que segura os carros aqui, né? Aí o. o, o tava dirigindo o motor e falou: Ô, oh, Sejão, segura o trânsito aí. Ó, a segurada do trânsito dele. Dois <laughs> dedos pra fora. Ó. Oh. Falei: Porra, Sejão, põe essa porra dessa mão pra fora, caralho. <laughs> se, Não, ah, se é o América. Ele oh. era <laughs> oh, boa ah, noite. É. Aqui é o B Filho. Segunda Cia 21. Lembro do Tenente Norte, Sandoval Barbosa. Caramba. Hein? Quanto tempo, hein? Viviane Passini, rindo muito. Um abraço, filho. É a Viviane. Oi, sargento eu... K, saudade de falar com você. Viviane Pitinini, ó. Oh, ela me chamou uma vez pra ir no aniversário do marido dela e eu não fui, fiquei devendo. Agora, no próximo, <laughs> eu vou, hein? <laughs> oh, vai ter Manda outro, Vou dar um abraço né, aí pro pó da Garage, tá garagem, mano. Tá certo? Tá Opa, nós aí, Eliseu. Oh, e essa camisa aqui, ó, que eu tô usando hoje aqui, ó, dois de ouro, o Eliseu que me deu, hein, meu? Valeu, Eliseu. Aí. Obrigadão, cara. Ó, Fala do brigadão, dia mãe. que você foi depois no fórum, mano. Essa foi Não, tá. foto. Tá todo mundo falando. Vamos Não, comentar foi, dessa esse agora. Isso aí foi o seguinte: foi o primeiro flagrante. <laughs> eu tenho foto até hoje. Né? Você deu tem mó... foto esse dia? Não, deu, deu, do deu mó trabalho pra pegar ocorrência, né, meu? Primeiro cara que eu prendi, pô. <laughs> né? Aí os caras, você tem que ir de terno no fórum, meu. Não pode. Ir. Eu, aí eu peguei o melhor quem terno que eu tinha. Ah, quem? Ah, quem? Malta. Quem? O, o, o Cruz, o Cruz, o américa O, Cruzo, o Américo, do Calabres. o turma do mal, né, meu? Os caras <laughs> queria ver, ver minha desgraça, né, meu? O tá que... parecendo pastor evangélico, mano. Pior que deu um azar, cara, que olha quem tava no fórum, cara. É Lá, no, na mesma vara. Na, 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 na mesma vara é foda, né? Mas, mas é vara, no fórum é vara, né, mano? Aí estamos lá, né? Vagabundão. Mochila nas costas, motoqueiro, caralho, tudo sujo. Põe um óculos aqui para proteger o olho, mas a poluição, a cara tudo preta. o Cruz, só cortando o Cruz, tá falando que tá aqui, ó. Note um abraço, Cruz aqui, motorista. Aê. Opa, o Matias Cerqueira Cruz. Aí sim, vai um abraço, Cruz. Todos, na verdade, todos. Eu não tenho assim que falar de nenhum. Assim, a gente sente por alguns que foram ficando durante o caminho, né, foram se perdendo. E muitos problemas tivemos também. Mas... Mas, mas era um pelotão a... da Pô, hora. O pelotão da hora, meu. pelotão era... Não falar de ninguém ali, cara. Ninguém, ninguém, ninguém. Aí voltando a falar, né, meu? Pra ah, não esquecer. Lá. Aí eu tô lá, né, meu? Aí eu olho assim, vindo no corredor, assim, do fórum. Quem conhece o fórum lá é... é um corredorzão, olha a sala. Aí eu tô vendo assim, foi, falei... Caralho, quem tá vindo ali, mano? Ah, risca de giz, o terno, risca de giz. <laughs> aí chegou perto e foi, Pô, de note, cara. <laughs> aí eu falei assim: chefe, firmeza? Aí foi firmeza. E o senhor sempre fez uns bicos, né? Um, Bom, um negócio vida de, de, de evento, né? vida inteira. É a vida inteira. Sempre foi, sempre foi trabalhador. Aí fez uns bicos de, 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 de é, evento. Aí eu falei: dava, aí chegou... Ó, eu dava aula, tinha um valete, montei empresa de segurança, de serviço e fazia tudo junto, Aí chegou lá aquele terninho risca de giz, né, mano? Aí eu falei, chefe, o veio de algum evento? O veio de alguma escolta? Ele falou, não! É, vim depois aí! Eu falei assim! Aí o senhor você. de terno? O Américo, e o Cruz falou que era pra vir de terno! Ah, não! Ah, não, caralho! Não, não! Mano, aí eu falei pra ele: Puta, esses filhos da puta do caralho! Meu. Não, oh, foi a primeira foi, vez, velho. Oh, ele foi primeira tão vez. chique, mano. Mas tão chique que os promotores, <laughs> o juiz passavam se olhando, né, mano? Assim, caralho, esse mano aí deve ser o juiz. O, o né, novo mano? É, mano, veio aqui <laughs> pra. federal tá fiscalizando nós aí, mano. Aí eu falei, caralho, chefe, não, chefe, fala é do jeito cara. que eu tô aqui, cara. É pra vir Puta, de boa. Puta, esses caras me trollaram, mano. Aí assim. <laughs> de novo. Mano, ah, né, mas é que eu falei assim, ó. Ele chegou lá no chegou lá no Tático, tinha 21 anos. Malícia de rua zero. o oh, Matias, Matias, Matias falou, já contou Matias Qual, do da... troco da Coca-Cola, <laughs> é, Já <laughs> da maquininha <laughs> de refrigerante. Aí Ô, mano. Padovani cara, olha aqui ó. Padovani. Padovani, Padovani abração cara. meu. Padovani. Pô tá quanto Padovani, tempo Padovani, cara. Daniel Padovani. O Padovani. Melhor, o melhor motorista, motorista Padovani, de todos do. Padovani. Padovani aproveitar que você tá na live ele tá convidado para vir no podcast. Aí. Achei, o certo. melhor cara. Cruz também tá convidado para vir no podcast mano. O Padovani, Padovani de piloto. Eu vou falar para você, mano. É, eu paguei, eu paguei, eu paguei muito pecado com ele porque você dirigir, eu dirigia, eu era charapão. E o terno era da Dorinhos Zé. Ah. Mas foi mesmo mano. Duro, cara. Liso, mano, nem... oitocentas pessoas merece. Não, oitocentas que... pessoas e no, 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 no site, no, no canal Que não é o, é, o oficial é, né meu? O oficial assim, o mais usado É né, só mano? os caras mesmo, tipo, caralho Não vou perder nada, mano, teve cara que falou Tipo assim, falou, mano, já comprei até carne Pro podcast de amanhã, pode fazer churrasco Tem cara assando a carninha E vendo o podcast, mano Então, queria agradecer vocês aí, mano Que são fiel mesmo, entendeu? Não precisa, mesmo que eu não conseguisse Voltar pro canal maior, eu ficaria aqui De boa, fi eu não ligo se tem 100, se tem 50. Se tiver 50 pessoas, mano, eu vou estar aqui fazendo do mesmo jeito, irmão. Entendeu? É isso que muito podcast tem que entender. Que você não tem que fazer um podcast que tem que ter mil pessoas, duas mil, três mil pessoas. O bagulho é você fazer o um bagulho da hora, entendeu? A galera dar risada, a galera gostar de você. E já era. Você faz os é cortes lá, gente, mano. Os a a gente faz um, A gente faz um podcast policial, mas é assim: a gente dá dica a gente, dá, é, a gente ensina as coisas. Mas a gente ri pra caralho, né, meu? Sim. Porque, porra, mano. É o foco do bagulho. Não podcast... tem remédio melhor do que rir, cara. Você pega é os podcasts, é tudo serião mano. Aqui é o único. Do, não, do Brasil, Tem como que fazer é assim, sorteio mano? aqui? Se sorteio. bater mil pessoas, mil e quinhentas pessoas? Tem não, como a gente tem, fazer? pô. Tem o sorteio. O, a gente faz o sorteio assim. Gira aqui, ó. Semana. E pá, pá. Pá. Semana pra mim. então Não, aqui, ó. Se bater, tá 795, né? Se bater mil pessoas. Se pessoa, bater mil pessoas, a gente podia sortear uma mala daquela. Demorou, demorou. Aqui, ó. Se bater eu mil aqui, aqui, ó. Ó, a gente manda pra casa da pessoa. Brasil, ganhei de em qualquer presente lugar. Meu. Aí, ó, ganhei de presente. Deixa eu ver se tá Tá de aqui, ponta aqui, cabeça. Assim, ó. Ganhei de presente aqui, ó. É da empresa do, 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 do Tenente Trentinote aqui, ó. Beleza? Da empresa dele aí. Então, se bater mil pessoas Se bater nós vamos mil aqui, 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 a gente é, vamos faz sortear. um giro e agora aqui. Manda, e a gente manda pra casa da pessoa. Eu mando pra casa da pessoa. E eu mando um pix também aí, ó. Vou mandar um pix quando bater mil pessoas. Demorou? Aí sim. Hein? Pra quem tá no chat da live. Aí, então caramba. agora. Você quer ganhar um pix pra pedir a pizza aí agora? Vai, deixa o like aí, comenta muito agora no chat aí. Fala, eu quero pix, eu quero pix. Deixa eu ver quantos likes tem. Quantos likes tem? Não, meu, quem não me mostra, porra. Aqui o tem like, 780. Né? É, Tem 794, 794 pessoas. pessoas. 794. É. É. Vamos bater 790. os mil aí, pessoal. Vamos bater os mil aí, caralho. Vambora. Os caras falaram pra você contar uma história cabulosa do Castro. Puta, Puta do, do Castro. Cara. Antes de contar da porta. Não, Bom, do tá tá tem, tá. mas todas deles são graves. <laughs> <laughs> eu não tenho uma que eu posso falar, cara. Esse que é o problema. Há alguma aí que eu não treta... tenho. Essa pode. Não, fala daquela treta que nós tivemos. Daquele... Se eu falar, daqui vai ter uma barca lá fora da corregedoria pra me da... levar embora. Aquela treta todas que nós tivemos da, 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 da matraca, lembra? Que o, o, o Juste falou que eu tinha pego a matraca, aí pediu pro senhor, pro senhor ir lá falar comigo pra devolver a matraca. Você não lembra disso? Foi na no na, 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 na Orfanato ali o que aconteceu? Só tinha duas matracas, né? Duas. Eu, eu lembro que eu perdi o carregador da, da formagem. <laughs> Só tinha duas matracas no, no tático, né, meu? A gente, o material era, não é que nem hoje que, pô, você chega lá, tem fuzil, tem, tem arrodo. Era duas matracas no tático. Então, um era do comando, que era do senhor, né? E a outra isso. era do 90. que no caso o 90 Fica. era o justo, né, é. mano? O 90 era o Juste. Aí eu entrei, só que o Tático entrava 11 horas da manhã. <laughs> e eu entrava às 7 horas, que eu tava nas, nas motos. Aí eu entrei 7 horas, eu joguei a Famaia nas costas, que eu tava de moto. Aí quando o Juste chegou 11 horas, não tinha Famaia pra ele, não tinha metralhadora pra ele. Aí ele falou: chamou o tenente e falou, é, vai lá e, e o Castro tá com a, com a Famaia, vai lá e fala pra ele devolver. Aí o tenente foi lá pedir falar, fazer, falar comigo pra devolver a matraca. Aí chegou lá e falou assim: o oh, Castro, o oh, Castro Dá a uma, dá uma metralhadora aí que o Justi vai, vai ficar com ela. Aí eu falei, não, mas a metralhadora... Eu só vou devolver a metralhadora agora só a hora que eu for embora, 19 horas. Ele falou, pô, você vai me arrumar um problema, pô? O Justi pediu, eu falei, não vou dar. Não vou dar, eu só não fala é pra verdade. ele lá... Eu só fala pra ele lá não. que eu não vou dar a matraca. Aí ele voltou aí Foi. depois me chamou de novo. Falou... Aí eu falei pra ele assim, ô chefe, porra, quem é o comando aqui? É o senhor ou o Justi, pô? Aí ele falou assim... Zul! Eu sou o comando! Eu sou o comando aqui, caralho! Aí eu falei: não tá parecendo que o senhor é comando aqui, não, meu! Aí deu, uma, deu aquela tiçada, né, meu? Massageei o ego dele! Falei: não tá parecendo que o senhor é comando, não, pô! Quem tá querendo comandar é o juste! Pode ficar com a metralhadora agora, Gasco. Pode ficar agora. É terminou minha! minha. Aí eu aí, caralho, aí sim, pô. Pode ficar com a metralhadora. É determinação terminou caralho. Você só vai devolver às 19 horas. Isso aí é não. isso aí. Quem manda é o senhor, caralho. Meu... Era foda, mano. Mexeu véio... o colega foda. se Não, não, não. Era cobra engolindo cobra. Era só... Aí o velho... Você ficava que nem uma parata ficou... tonta lá no meio véio... do povo, né? Vou onde, é, né? O velho justo ficou com um bico desse tamanho. Aí cruzava com ele. Aí o, o justo olhava pra mim e é. eu você oh, oh, tá fudido, viu, Castro? Você <laughs> é foi... assim. todo mundo. Cê foi pedir seguro pro, pro, pro tenente, ainda né? você tá fudido. Falei, hum. ah, seu velho do caralho, você vai pegar não, só. Isso não foda, <laughs> cara. Foda. Falei, seu velho do caralho, você vai pegar meu treinador só quando a hora que eu for embora. E aquele dia ainda fui embora mais tarde, aí, umas 19h30. <risos> <risos> só pra judiar. Olha, uma... já deu 810 pessoas. Vai dar mil, caralho. Teve uma situação, Ó, meu. Vou mandar, vou mandar dois ah. pix. Dois. Um Olha pra você comprar caralho. pizza. <laughs> E o outro vai oh, ser para Ó, tá batendo 3. 824. Eu vou, escolher é, é legal. Um, eu vou escolher um parabéns. Que daqui a pouco, depois da minha noite, de é aniversário da Sueli, da minha mulher. Ah. O GG vai jogar no chat aí, ó, o link do último, da última postagem dela. Eu quero todo mundo indo lá dando parabéns pra ela. Eu vou escolher <laughs> uma pessoa sem ela entender nada. Todo mundo foda. Parabéns parabéns, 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 Sueli, caralho. E eu vou escolher um comentário lá da última publicação dela pra mandar um pix aí também. Então eu vou mandar dois daqui a pouco. Um pra você comentar dois lá. Picks. E um aqui na live pra quem tá comentando. Manda aí no chat aí, GG, o link que é pra vocês comentar lá. Ó, se, se bater mil aqui, a gente faz duas bolsas. Olha aí, é, mano. Duas, duas bolsas bolsa ainda. Duas bolsas. Vamos escolher dois aqui, ó. pessoal Qualquer do comentário lugar. aqui. Mandou aí, ó. Comenta lá. Vai, agora. Comenta <laughs> rapidão e volta que não tá aqui não nós tá aqui resenhando, filho. Pô, teve uma. Teve uma que tava na salinha ali, Castro. Aí tava. Você lembra do Gregório? Lembro, que pô. Trabalhava com. Trabalhou comigo um tempo também, o Gregório, né? O Moreninho, né? É. O <laughs> Moreninho. <laughs> o Moreninho, <risos> né? A gente chamava ele de último tom. A gente, pô, o Gregório, cara... Imagina um recruta que veio antigo. Ele era recruta? Ele era novinho. Só Vai, que assim, já era um cara antigão, já era vivido. Entrou na polícia Aí, um dia... tarde, né, Entrou, mano? entrou tarde. Aí eu tô lá na viatura com ele, rodando de madrugada. Puta, meu, um sono, mas bateu um sono, cara. Um frio. Um frio. Nossa, eu falei, Gregório, caralho, eu não tô aguentando, mano. Para a viatura, vamos parar no batalhão. Ele falou, não, não, Tente, tô legal, pô. Eu falei, Gregório, eu vou acabar pagando aqui, mano. Ele falou, não, não, baixa a cabeça aí, pô. Fica de boa aí, se der uma merda, eu te chamo. Eu, puta, eu não aguentei, cara. Eu tava assim, eu, eu tava com um capote. Sono é foda, sono é foda. Sono, cara, quatro, três e meia da manhã, né? Eu. Deu aquela cochilada lá. Uma cochilada, cara. Eu falei, mas você tá bem? Tô bem, pô, ó. Dirigindo. De repente, cara, eu só ouço assim, ó. <laughs> meu, aí eu olho pro lado e o Gregório tá assim, ó. <laughs> Pegou no soninho. Meu, vai dando uma, uma arrancada, cara. Eu olho o Gregório, Gregório, caralho, acorda, acorda, meu. Ele. O ah, que que foi? Eu falei, porra, você derrubou um poste. Puta Nossa, que pariu. Caralho, olha, olha a merda que fez, Gregório. E agora ele. Puta, tenente dormi, foi ah eu vi, né? não tá, só eu, não, mas ó. o sono é foda. Olha o poste caído aqui, ó. Eu também, também bati um opala <laughs> uma vez da PM, dormindo, cara, eu não gosto de trabalhar à noite, aí me colocaram à noite, aí da noite, de madrugada, aquela garoa e o limpador do paraíso fazia assim, ó. Ah, meu. E você fica reparando, né, tum, mano. Não, em tum, tum. Mano, eu tava, su... ó, eu bati a viatura subindo, eu subi uma subida, apaguei, mano daquela aquela cochilada. Nossa, e meu parceiro, cara. quando eu saí da, da, da companhia, 10 horas da noite já tava dormindo. 10 horas <laughs> e já tava dormindo, vagabundo. Aí, mano, bateu uma viatura, e deu uma, uma zica, fiquei preso seis dias. Nossa, meu, seis Seis dias por causa desse acidente de viatura. Puta. Foi você uma vez que perdeu o, o HT, que deixou em cima da viatura e saiu com a viatura, o HT, caramboeiro? Não, não, não. Eu quem acho... que foi isso aí? Não lembro. Eu que não que lembro. Que Mas olha. TV... Eu... Eu, teve um polícia que perdeu o HT, o HT caiu dentro do bueiro. Porra, foi? meu, o HT custava 15 mil, aquela merda. Daqui, foi logo caiu chegou dentro a do chegou aqueles HT nervosos. O HT nervoso. parecia um... o tamanho do notebook do GG ali. Parecia Esse uma Coca-Cola do Coca de dois porra, litros. Porra, meu, parecia uma garrafa pet, assim, o HT. Plum. Aí colocou em cima da viatura, saiu com a viatura. O HT, blup bueiro. Não, você tá falando de HT, eu vi um vídeo hoje. Pô, <laughs> a polícia foi na padaria tomar Porra, mano, essa daí Aí foi esqueceu foda, o rádio. Foi... Você viu isso daí? Não Aí viu. a mulher a pega polícia... o rádio e vai lá assim, ai, ligando o copão, mano. Não, ah, na rede. Na é, rede. na rede. Ah, os polícias esqueceram o rádio aqui. Puta <laughs> merda. Não, não, Deus. ainda falou assim, ó, ó aqui é o balconista, balconista da padaria tal, ó, os polícias esqueceram o, o rádio aqui. Aí, aí, o cupom falou, quem é que tá falando? É a balconista da padaria, eles acabaram de sair daqui. <laughs> aí os polícia, eu acho que os ouviu, é né, isso, meu filho cara. ouviu? Fala. Aí não, não me padaria, acabou de sair, quem acabou de sair da padaria já Puta, cadê o HT? Aí a viatura entrou na rede, foi, ah, positivo o cupom, a viatura tal tá retornando na padaria. Puta. Cara, teve que uma situação, cara, a gente foi fazer uma passar na, quando passava na Dianópolis era problema, né? Você é. lembra? Fala. Porra. Teve várias essa, situações. Essa é, é a que beira a favela da Vila Prudente. Primeiro teve uma situação lá na Dianópolis, na, na Vila Prudente tá mesmo, na favela. Vi, vai lá. Favela da Vila Prudente e tal. Problema lá, porra, o que, que aconteceu? Os caras construíram umas barricadas desse tamanho, assim, ó. De Fazia concreto mesmo. para né? não entrar ninguém. Puta que pariu. Eu falei, cara, como é que vamos derrubar Aquelas merdas agora? Como é que vai derrubar isso aí? Aí tinha uma, uma obra lá de um prédio, lá perto. Fomos lá, falei com o engenheiro gerou, não, não, pô, vamos lá que eu te ajudo nisso aí, mandou cinco pessoas cinco peão de obra lá que tava ajudando lá, trouxeram o gerador o caramba, meu, na britadeira eu consigo tirar britadeira, não sei, aquelas é, acho que é britadeira é britadeira, Para né? é continuar pra tirar aquelas barricadas e um dia tava passando lá, meu pô, era mais ou menos meia noite meia noite e meia, mais ou menos, descendo a Dianópolis, meu, quando a gente começou a descer, que o noia os olheiros, né o olheiro viu... Quando ele viu que eu tava em cima dele, meu... O cara... pau Correu pra dentro da, da favela. Meu, na época eu era 20 quilos mais magro, né? Pinote atrás do cara. Sai correndo... O cara entrou num beco. Uma, uma vielinha assim, cara. Que passava... Era justo assim. Uma viela bem, bem estreitinha. Ele entrou. Conforme ele entrou, eu entrei atrás. Só que eu... Entrei, cara, eu me senti um autódromo, meu. Parecia que eu tava fazendo a curva do, do Senna. Eu entrei de lado na curva, meu. De tanta velocidade que eu tava. <laughs> mas nisso que eu entrei de lado, meu... Pra aproveitar a velocidade ali, tinha um tinha um cabo de vassoura no chão. E do jeito que eu pisei, eu fui, cara. Que nem um pote de bosta. <laughs> ah, mano, puta, rasguei o capote, rasguei a Boa, calça. Tá, mano. Mas, meu, me esfacelei tudo na puta que pariu. Rasgou Levantei o capote, assim, cara. Dava um, dava um ódio. Levantei assim. E a gente, naquela época, andava com a FAMAI, com a Bereta, né? E é. com a FAMAI, pendurada aqui na frente. E como que você fazia pra ela? Você colocava a bandoleira. Parecido com essa da tua bolsa aqui, só que você ajeitava e colocava o carregador enfiado por dentro. Então ela ficava cara, apontando pra cima, apontando pro alto ou pra baixo. Você regulava do jeito que você quisesse. Cara, quando eu entrei na viatura pra gente poder ir embora, né? Já estamos ali na Yamelo. Quando eu cheguei na Yamelo, fui posicionar a Famaia. Cadê o carregador, o cara? Puta que pariu! O carregador caiu, né? Nossa, <laughs> volta! Mano, não, não deu nem tempo de voltar. Do jeito que o Cruz. Tava pegando o Anhamelo, eu pulei da viatura, saí correndo. O Noé olhou e falou: Puta, esse louco de novo, caralho. Correu pra dentro do, do beco. Eu falei: Não quero nem pegar ele, meu. Só quero o carregador. O cara cheguei lá, tava lá. Puta. No chão, o carregador. Nossa. Intacto. Eu falei: Puta, por Deus, cara. Já es... Como é que você explica um negócio desse? Você entrou correndo na, na favela, perdeu o carregador perdi, perdi da. Perdi na vassoura. Da, da bereta, meu. Escorreguei na vassoura, rasguei o capote, rasguei Puta, tudo. Puta, meu. Não, é, é aquela coisa Deixa eu falar rapidinho aqui. Fala aí desse livro oh, aí. Oh, pessoal, ganhei o livro aqui, mandou pro, pro, pro Snyder aqui. É do Cabo Andrade que trabalha no 21. Trabalhou comigo aí, trabalhou com, com o Tenente também. O Cabo Andrade, que agora tá no, trabalhando no batalhão aí. No... no, no batalhão no 21. Muito esforçado, o livro, né? O cara lá, aqui, muito... Ó, não lembro, véio, não lembro, mandou pra gente aqui o livro aqui, <laughs> com a dedicatória, pá... E mandar um abraço também pro filho dele, o Daniel, que tá fazendo aniversário hoje aí, tá nas Forças Armadas lá, na, na, na Aeronáutica, tá fazendo um curso da Aeronáutica lá, fazendo escola lá. Um abraço aí, aniversário dele aí, beleza? Tamo junto. <laughs> Castrão, você tá foda, hein, mano? Você vai fazer um, <laughs> um joguinho de memória, hein, mano. Não, um joguinho de memória pra quê? Eu pô? Lembro, eu, eu saí do podcast do ah. Cavalcante lá, eu vivi o vi um finalzinho. Você viu? Você, ó, queria agradecer aí o Cavalcante. Ah, Esqueci o nome dela Ela esqueceu o meu nome da... já... <laughs> <laughs> Esqueci, cara, o nome dela você falar o nome dela agora, eu não lembro, caralho, o cara. O Snyder, mas eu não bateu mil nome, pessoas cara. aqui, meu Não Oi? bateu mil Vai bater daqui a pouco bate Começa a falar ah, ah. do mal, tá aí na porta Puta, Não é não que foi esse dia, mano Vamos falar desse dia aí, vai Não, não só essa, né Do suco, do suco, do suco Não, essa pesada, deixa eu falar não, a primeira A do Figueiredo Lembra do Figueiredo? Lembra, o zóio zó é... de piscina, de piscina lembra pô. O cara tinha olho transparente meu. Aí ele, um dia lá, pô, eu também inocente né? Oh, e aí, pessoal, tudo bem? Sentamos oh. lá pra comer uma, uma pizza Ele, pô, chefe Tô com um problema aqui, meu Que eu preciso O médico me receitou tomar água quente Três vezes ao dia, que eu tenho que tomar três copos de água quente E eu fiquei com aquilo na cabeça eu Falei, pô, mas água quente pra quê, né? Pra ver se eu cozinho por dentro <risos> <risos> Porra, meu o cara me falou aquilo e tava o capitão na sala, tava todo mundo. Eu fiquei ah, quieto, a eu gente falei, não puta merda. Cara. Os caras não perdoavam uma. Você não podia? Mano, eu vou piar na né, mano. Não, chegou um ponto que, que eu, não consegui, eu não podia mais abrir a boca, meu. Eu não falava mais nada. A gente era foda. Cara. Porque era eu falava, os caras usavam aquilo ali pra me ferrar. Tipo o Tribunal da Inquisição ali, meu, negócio louco. Se eu abrir é tipo, a boca, os caras ali... Ah, mas era só fudão ali. Não, mas ali. tem coisas que mesmo se um amigo seu fala pra você, se você falar pra outra pessoa, é... ainda mais ainda lá com a <laughs> gente ainda, aí fudeu, velho, aí fudeu, aí aí já era. E foi o <laughs> que aconteceu, né? É, fala logo isso, velho. Foi o que aconteceu. Mesmo. Um dia nós estávamos, liga, trocando, é nós estávamos trocando ideia, né, meu? Trocando ideia lá, pá. Aí o Tênis falou <laughs> ele, né? Você sabia que. O um amigo meu me falou, mano, eu achei interessante isso aí, cara. Achei interessante. Eu falei assim, o que, que foi? Você sabia que se você tomar um, um suco de, de abacaxi, é, seu espermatozoide, sua, sua porra fica com gosto de abacaxi? Aí nós. Ficamos olhando pra ele na cinema? <laughs> caralho, chefe. Não, não foi exatamente porra, isso, né? caralho, Como é que o senhor descobriu não, isso cara, aí? Porra, não, não. Foi um amigo que me falou isso aí, boa. Aí Os pronto, cara, Falou isso aí no meio da gente lá, cara. Aí pronto. Não, aí no outro cara. dia a gente vinha, ô oh, chefe, eu tomei um suco de morango, hein? Não, olha a raça... Cara, eu vou tomar o suco de morango, hein? Arrasta de -se sem vergonha, cara. O cara... Aí vamos, assim, senhor? Foi tomar o seu cu, cara? Foi meu amigo que falou, caralho? Não, era o tempo todo ah, assim. Ah, não, era assim o tempo todo. Era o tempo todo é assim. assim cara. Não, não, a gente veio, veio uma assim, pergunta mano. aqui que eu achei legal. Louco, ah, não, mas era o tempo todo isso aí. Era o tempo todo. Você não podia vacilar com nada, que tudo virava uma arma contra você. Até as minas da administração. Lembra da, da crise? <laughs> Era difícil trabalhar, meu. Era difícil. O que também? Tá cara, viu? Até ela tirava o parado. <laughs> né? Ela zoava. Todo mundo zoava. Então, qual a pior ocorrência, né? Putz. Eu é, acho que a pior eu... ocorrência, cara, que eu tive, assim, não foi uma ocorrência uh, policial. É, foi uma ocorrência de bombeiro mesmo. É, 2009, mais ou menos, a gente estava patrulhando lá na região da Moca. Putz, e assim, quando chegava meia-noite, uma hora da manhã, não tinha para onde você ir. Porque putz, quem acha assim que a noite é mais. É, é muito assim, muita ocorrência, muita pressão, não é. A noite é mais tranquilo, de dia que é muito mais ocorrência. É, no, de dia Por é. Por quê? Porque o ladrão dorme, né? O cara não assalta. Uh, tem roubo de noite? Tem, mas é muito menor o índice do que durante o dia. O dia tem muito mais ocorrências. E. e eu lembro que eu estava ali na paz de barros, andando na madre de Deus, eu vi um bug passando. Um buginho azul. Né? O cara passou e tal. Aí voltou, cumprimentou a gente. Opa, tudo bem? Bug sem carenagem, nada, né? Aberto. Aí esse cara parou um pouco no refinaria lá, que era um barzinho que eu, que eu tinha amizade com o proprietário lá, com o Paulinho, que era o gerente. Grande amigo. Passei lá, peguei um negócio para jantar. Quando a gente pegou a Paz de Barros para ir até o Batalhão, que já estava ali na, na Juventus, né? Meu, o bug. Tinha pedaço do bug pra tudo quanto é lado. Puta que pariu. A gente parou quando, quando a gente... Par... Foi a primeira ocorrência a chegar. Na hora que aconteceu esse problema. Tinha pedaço, cara. De gente. Do, do, do cara que tava dirigindo o bug. Braço dele tava de um lado. Dedo do outro. Pé caído. Cara, a gente foi recolhendo as partes dele. Caralho. E o cara vivo. E a gente chegou... Vivo? vivo? Vivo. A gente chamou o bombeiro. Não tinha como socorrer o cara. O bombeiro veio voando. Os caras remendaram tudo lá e levaram para o hospital. Não sei em que fim que deu. Eu acho que essa daí foi a que mais traumatiza, né? Porque você vê os pedaços ali, tudo, é, não é fácil. Não, ocorrência assim, ocorrência é de acidente. É... Agora, derrubada, né? Puta meu, derrubada. Eu tive uma resistência. O é, que, que, que você sente, não? Eu não sente nada, né? Você está você agindo profissionalmente. Então, Não dá tempo de você ter, é o que eu ter espaço para sentimento. É, é a sua vida ou a vida do cara. Que eu vi uma, uma pessoa perguntando aqui, fala de. De ocorrência com, com resistência tal e eu não tive eu não, não dá tempo de você sentir nada nem para bem nem para mal e você não faz porque é algo ali que você você faz porque o seu treinamento é aquele é, então você treinado. tem um preparo a gente é condicionado pra é condicionado ali. eu vejo muito cara falando porra não porque eu pratico tiro que não sei o que é diferente uma coisa é você atirar num papel Exatamente. Outra coisa é você atirar num cara que fala, ai não senhor. E outra, né? e, e o papel e não corre. Tá aqui. E O papel e o cara não cara atira tá atirando em você. você o papel não tá atirando em você. O cara é. atira em você também. Pô, quantas que a gente pegou, cação Você lembra do. Tinha um sargento lá, o Robocop lá, eu esqueci o nome dele. Parecia um Robocop com a bateria fraca. Ah, o Albuquerque. Albuquerque. Não, era o não, Albuquerque, Albuquerque. Albuquerque. Ah, Não Albuquerque. De era o Pescoço de Mola, era não. ele? Uma mulher com Pescoço não, era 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 o de Mola? né Tinha um lá, meu. Puta, meu, eu lembro dessa ocorrência assim, com clareza. Foi na hora do 19. É, a gente foi apoiar, meu, mas quando a gente chegou, tinha um morro, assim, um morro bem alto, cara. E os caras atiraram do lado de cima. O tiro passou entre o sargento e o Fernando, que era o motorista do sargento. Pegou no para-brisa da frente da viatura. Furou no meio. Furou no meio, cara. Travessou. Se tivesse alguém atrás, ele tinha pego. Sabe? Então, é difícil você selecionar assim, uma ocorrência pior. Sempre que eu falo pior. Eu levo para o lado da, dos problemas que nós vivemos ali, vendo pessoas sofrendo. É verdade. Né? Porque, a minha concepção, a, a gente não via o, la, o sofrimento de ladrão, não tinha isso. Meu, você chegou lá, você resolveu o problema e acabou e pronto. Já não não tinha essa. Você não tinha espaço para sentimento. Mas quando você vê ali, puta, um pai de família, assentado, travado nas ferragens, aí você. Puta, meu, o que, que eu posso fazer pra ajudar esse cara, né? Ocorrência que tem, envolve criança. Puta, também, meu amigo. Pô. Quando criança. a gente pegou a ocorrência do biólogo, não sei se você estava nessa. Não lembro... Span... Putz, eu não vou falar, porque pode falar que não tem um biólogo. Pode, pode. Cai, cai, caiu, caiu uma ocorrência lá pra gente de encontro de cadáver. Né? E quando as viaturas da quarta companhia chegaram num, num local para atender a ocorrência, isso aí faz mais de 10 anos. Né? É, quando chegaram, pô, abriram o armário do cara. O cara um monte de esqueleto, meu. E falaram que era esqueleto de crianças. Pendurado em, em cabides lá, cara, dentro de sacos. Meu, o sargento foi, eu fui, todo mundo foi pra, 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 pra matar aquele cara. cara. Queria, queria cancar a cabeça dele. E quando eu cheguei lá, meu, o bichão tava com os olhos assim, ó, pra fora, panhou pra caramba. Pô, fomos ver o cara era biólogo, meu. O cara era biólogo e era de esqueleto de gato que ele fazia estudo para ração mano. Não, cara, mas até aí situação, mano. Cara. Ah, não, não explicou as conversas direito Apanhou Não, até ele se explicar meu, já tinha tomado já. Né? Já tinha, já tinha. Não, mas é. Ah, e, e tem uma pergunta aqui também de sobrenatural. Sobrenatural, o pessoal cara, sempre essa, pergunta. Cara. Essa foi foda. Essa, eu estava lá. Eu, eu, eu tive essa. Tinha uma polícia chamada Anjos ela deve estar lá até hoje eu não sei perdi contato eu lembro dela mas a gente foi atender uma ocorrência e uma mulher tinha briga de casal o marido deu uma machadada na cabeça da mulher Puta. bateu com machado na cabeça dela e nós quando entramos na residência tava o corpo lá a gente chamou não tinha mais o que fazer né? já tava até fria já a gente chamou só o iml lá para passamos por copom tal a porta do banheiro da mulher estava fechada por dentro, cara. Tinha, uma, tinha um banheiro, a gente achando que tinha alguém lá dentro. A Anjos, ela entrou, ela falou, não conseguia entrar no local. Quando ela entrou, ela, ela falou, ela o falou, oh, chefe, a alma dela se trancou dentro do banheiro. Ela era espírita, acho. Eu falei, o que, Anjos? ela, Chefe, o banheiro tá trancado por dentro, não tem ninguém. A alma dela, no momento do, do golpe, ficou Correu pro banheiro e trancou o banheiro, cara. Caralho! E o banheiro tava trancado por dentro. Agora, como é. Olha, arrepia até os cabelos do sovaco. Que Irmão, pariu, como é que você mano. me explica isso? Eu tava lá, eu vi, cara. Num, banheiro trancado por banheiro dentro. Banheiro trancado por dentro. Então, são, são ocorrências que, assim. O que, que explica isso? Eu não sei. Agora, pegar uma ocorrência assim. Ruim mesmo, graças a Deus, nós nunca tivemos nenhum policial que... Que perdeu a vida trabalhando, né, Castro? É, graças No a nosso Deus. pelotão não teve isso. Eu acho que no, no, no tempo que eu fiquei no 21, tivemos um policial baleado durante um bloqueio. Você lembra do Eudo? Lembro, o Eudo. Oh, um, oh, um, oh, da quarta companhia lá. Eudo. Oh, Eudo. Era um. é oh. o Eudo. E durante um bloqueio a gente sempre falava. Cuidado, né? Bloqueio, fique esperto e tal. Fizeram um bloqueio na Paz de Barros, passou uma moto com geral. Do jeito que ela passou, ela passou atirando. E pegou um tiro na bunda do Eudo. Nas nádegas, né? Não posso falar. Bunda. Não, bunda pode falou. falar, pode falar. Pegou na bunda. Pegou na bunda do Eudo, socorremos ele e tal. Mas, graças a Deus, policial que tenha perdido vida trabalhando ali, tivemos. Graças sim. assim, tivemos Não, sim, é... alguns indo para casa. É... Tivemos caso de, de cara que cometeu suicídio. Tivemos, porque a depressão é um problema na, na polícia, né? Não, e, não só e, a polícia, e, mas. E tá muito grande agora, hein? Foi até bom o senhor falar nisso daí. É não, algo que. Tá, tá, tá preocupante agora, viu? Tá é. preocupante. Toda, olha, praticamente é dois, três por semana, cara. É. Eu acabei perdendo contato, né? Eu, Eu perdi ó, contato. Essa semana que teve uma, uma policial feminina, nossa, linda, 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 linda. Modelo, modelo. Se suicidou, cara. Eu não, Sabe, que é, que leva. eu não sei gente, o que leva a gente... Eu não sei o que está acontecendo, é, com a cabeça se pôr, não sei se eu é, falta, se é de... falta de... não sei se é falta da motivação, que é algo essencial para a função. Porque nós, nós tínhamos um detalhe lá na né, cação, que a gente era motivado por natureza, né? Era, era. Então, era. quanto mais ferrava a nossa vida, mais a gente gostava. É impressionante. Era o é, nosso combustível. Era o nosso combustível, é, era nosso né? Era combustível, é. Ah, vai ter que trabalhar... 30 horas, ei, vai ei, todo mundo lá. Todo mundo lá. Lembra que tinha... Vai, oh, vai ter que fazer escolta de preso, ah, ei, vai ter que ir para o estádio, ei. ei cara, a gente festa. não tinha tempo ruim. Não tinha tempo ruim. E a gente, tudo, tudo era um fator motivacional para nós. Né? Nós não tínhamos oh, esse negócio. O pessoal fez a pergunta aqui, o senhor saiu da, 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 da polícia e hoje está trabalhando em que área? O então, pessoal quer saber. Então, hoje, hoje eu tenho uma empresa de já segurança. E já já fala da empresa do Depois, senhor. Depois, se quiser, aí. entra no nosso Instagram lá para conhecer. É. O nome da empresa é o nome dos meus filhos. Henrique Valentina Segurança, privada, mas o, a sigla da, da empresa é HVSeg. H de Henrique, V de Valentina, S-E-G, de segurança. Segue. Nosso Instagram, eu não, não tenho aquela campanha de marketing muito forte, porém é uma empresa que já está no mercado há oito anos, né? Eu tinha sociedade anterior a isso. Mesmo, mesmo trabalhando na polícia, eu montei a empresa. Eu montei em 2007. Eu lembro disso Montei em 2007. Eu já eu era, eu era segundo empresa. tenente. E foi indo, foi indo, foi indo. Quando chegou em 2015 ali, eu já tinha 90 funcionários. Aí eu falei, pô, peraí, eu preciso né, tomar um rumo na minha vida e eu acabei optando. A gente optou pela empresa para poder crescer. Hoje já, já somos em 500 funcionários já. Quantos condomínios o senhor falou que tem lá? Hoje 82 prédios. Oh, 82, já, já é uma estrutura, Caso. E, e a empresa do senhor, o senhor falou que é, que é portaria? É bem... tem várias Casou lá, né? lá nós acabamos ah, montando setores, né? Então eu tenho um setor que hoje só atende eventos de pequeno, médio e grande porte. Eu tenho outro setor que só atende a parte de tecnologia. Nós temos nosso aplicativo, então é, nós atendemos hoje condomínios virtuais, autônomos, das duas formas. Então, e eu também quarteirizo para outras empresas de menor porte. Então, tem uma empresa lá que não tem estrutura para ter uma portaria virtual. Agora, ela tem estrutura, porque ela vai entrar em contato comigo e eu vou fazer toda toda a dinâmica para poder ah, atender. Entendi. Então, o Castro monta lá, Castro segue. Só que ele não tem uma equipe de instalação. Eu tenho, mas agora ele tem porque ele tem parceria comigo. Ele não tem um. O senhor faz um uma aplicativo. parceria com uma empresa menor e. bom oh, legal, legal isso aí. A gente já está fazendo já, já isso há algum tempo, está dando Porra, super legal. certo. E além do senhor, da empresa do senhor estar crescendo, o senhor está ajudando também outra empresa menor, né? Sim, sim. A gente não tem é, concorrente pô. hoje. Tem, tem os parceiros de negócio. Exatamente. Pô, e legal. A gente, então tem portaria, zeladoria, auxiliar de serviços gerais, auxiliar de manutenção. Toda essa parte nós fazemos também. Então, um departamentou ali dentro. Hoje tem 30 pessoas que ficam na administração. Trabalham lá ah, durante o dia, né? À noite tem mais nove supervisores que tomam conta dos postos. E é isso, Castro. A vida muda, né? A Nossa vida muda. Né? Ah, eu, o eu tempo tamo... todo, né? E, e assim. Cara, eu jamais imaginei que você ia estar tá junto com o Snyder aqui no podcast, nem cara. Ele. Não, nem ele, ó. Nem já ele, Não pra mandar embora já. Não, cara. Já cortou mas, o salário! Já, cortei isso, metade, já do salário. metade o salário! Metade, <laughs> não, metade, metade. Porra, mano, metade então tá bom. Não, mas mas, aí, mas eu metade. acho uma Dá iniciativa. Pra cara. Dá pra pagar a gasolina pra viver aqui. Já tinha é 11, esquece, salário inteiro. Porra, Porra, legal. Mas é uma iniciativa muito boa, por quê? O que a gente vê na polícia. Que que eu... eu acompanho, porque eu tenho amigos policiais ainda. Apesar de ter saído, eu não, eu, eu, eu não rompi laços, né? Eu tenho amigos Não, os amigos são. ficam para sempre. Os amigos pô. são pra sempre. E assim, o que eu vejo, né, meu? Pô, o cara começa a morrer quando ele para de executar alguma atividade. Sim. Então, putz, meu. Aí, esses dias foi um comandante lá, eu não vou falar o nome pra não ficar chato, mas ele foi lá, ele falou, note, eu vou me aposentar agora, sou coronel, não me preparei pra aposentadoria. Cara, eu tenho 47 anos de idade, tô inteirão, e eu não quero ficar em casa, meu. Eu virei Uber da minha esposa. É, vai para lá, vai pra cá, vai pra cá. Eu não quero, cara, eu quero trabalhar, eu quero produzir alguma coisa. Falei, comandante, vem comigo. Vê se é isso que o senhor quer. Aí ele acabou indo para a área operacional, ficou lá um tempinho com a gente lá, falou, olha, eu quero, mas eu não quero ser funcionário, eu quero montar o meu negócio. Eu montei, dei o caminho das pedras para ele, passei até contato de consultores que trabalham só com, com esse alavanque, sabe? Porque para você começar é muito difícil. É difícil. Hoje, se eu fosse começar do zero, eu não, eu não me imagino hoje começando do zero, porque quando eu comecei eu já tinha 10 contratos. E eu tinha o um salário da polícia. Então, eu não, eu não tive aquele momento ali que eu fiquei sem renda. Né? Com o empresário hoje, quando você começa um negócio, você não tem uma renda para começar. Muitos trabalham no vermelho ali durante um bom tempo um ano, dois anos dando certo ali ou não, o cara tem que tentar. E eu fiz isso, cara. Eu, eu comecei já com uma renda, porque eu tinha o um salário da polícia. No momento que eu deixei de ter o salário da polícia, eu já tinha uma renda na empresa. E, graças a Deus, de lá para cá, mesmo com a pandemia, a pandemia foi o momento onde eu mais gerei negócio. Impressionante isso, porque eu pensei que ia quebrar. Eu falei, pô, agora já era, né? Quando o NBA nosso forte era eventos. Então eu fazia metade do AMB, fazia todos os shows do Juventus, fazia metade do Vila Country, fazia através de empresas amigas minhas. Então eu tenho lá a Esc, tem as empresas maiores que a minha. Pô, ele tinha lá que levar 500 homens pro Allianz. Ele ligava pra mim: ó, oh, você leva 50? Levo. Aí ele chamava mais 10 para levar 50 e ia lá e fazia o evento. Então, nesse momento eu falei, ferro. Perdemos tudo. Virei para minha esposa e falei, puta, o que, que eu vou fazer? O faturamento caiu, aquela cifra que eu te falei, é. alta. Dá para você comprar um apartamento por mês. E quando eu me vi naquele momento, eu falei, só tem uma forma aqui. Eu tinha na época acho que uns 12 condomínios, 10. Foi onde deu um start. Eu falei, não, vou ter que atirar nisso aqui, vai ter que dar certo. Isso é em 2019 para 2020. E foi onde houve um boom. Naquele ano eu fechei, pô, eu contratei 150 pessoas no da pandemia depois mais 150 e agora agora nesse momento quem quiser entrar no nosso Instagram depois eu compartilho tem mais de 40 vagas em aberto nesse momento então aí, é um negócio aí, que tem ascensão Porra, talvez Trump, você está procurando ó. serviço é. não aí, conseguiu uma recolocação aqui não está a pé aqui em São Paulo, tatuapé, a, em a, São pé, Paulo. Pô, a empresa churras aqui não a pé né mas tem contrato para São Paulo inteiro tá é. aí, pô. São aí, Paulo que... interior aí. também meu filho, tá, já meu já filho, tá contratado. Meu filho já falou que estiver é precisando de supervisor, o Eric já falou que se estiver é precisando de supervisor, é supervisor, só falar com ele. Vamos com a gente. <risos> vamos com <laughs> a gente. Já, ô louco, põe é, o supervisor supervisor, é, cara? Fizeram de chefe geral, me chama pra eu mandar. Não, vamos junto. Oh, caralho, eu, eu vou... <laughs> falar, Eric, porque ele chegou atrasado! Não, não mas. Ele foi, é... ele foi um aprendizado constante, Castão. A experiência de você comandar um negócio, a polícia, ela te. A gente não sabe disso. Mas eu tenho um grande amigo que você conheceu, ele já tobá que é um cara que me influenciou na minha vida pessoal na minha vida profissional é meu padrinho de casamento ontem ele estava em casa lá saiu de casa era duas da manhã ficamos tomando uma lá, batendo um papo que é um cara que acabou perdendo a esposa na, na pandemia sabe então passou por muito a experiência de vida dele é fantástica o livro a vida dele dá um livro cara de e ele me ajudou muito né nesse nessa montagem na administração me ajudou também na época da polícia a aprender a comandar com ele porque você faz um puta de um curso de quatro anos tá te dão lá com um revólver na mão uma caneta bique e uma prancheta você é um comandante tá mas a essência mesmo você vai pegar no dia a dia e foi fundamental ter ele uh, ali como me espelhar em muitas ações que ele tinha para poder desenvolver um bom trabalho eu posso deixar deixado problemas para trás alguém que tenha me odiado aí ou não gostar de mim mas eu não ferrei não ferrei, não fui aquele cara que buscou ferrar a vida de ninguém sabe eu sempre fiz o meu papel tentei trabalhar até mesmo canção você trabalhou comigo quanto tempo a gente quebrava ah, o pau não quebrava quebrava não Porra, gente... meu mas sempre pelo bem pelo nunca, bem nunca, não não nunca faltou nunca, um nunca faltava a respeito que... nunca, nunca nunca mas nunca. assim a gente debatia ideias né debatia ideias sim. Né? É, exatamente e quando você tá à frente de um pelotão como eu falei né com o nível deles do Castro, do Juliano, do Juste, porra, meu. Eduardo. São todos cara, caras que têm uma opinião muito forte. Todos com o mesmo perfil. Imagina você comandar uma empresa ali com poucos funcionários, mas que você tem 10 gerentes. Aí foda, meu, porque é. os caras te, te engolem. Engole, engole. Se você se marcar... Você não for, se, não for, se você não for muito ali rígido, rígido pô, você, você, você dança na mão dos caras mas foi, foi uma experiência de vida fantástica eu, eu, até agora para mim eu sempre falei que a, a PM ela dá uma experiência de vida para cara extraordinária em qualquer cara... área Castro é qualquer área qualquer você área. se vira em qualquer lugar tanto é que porra, o senhor hoje é um Puta do empresário aí pô tá, tá de boa tá tranquilo Olha Castro eu, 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 eu graças a Deus a gente trabalhei muito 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 mesmo para poder chegar onde cheguei ainda trabalha né o tempo todo eu chego lá na Sempre empresa sete e meia da manhã oito horas hoje mesmo quando eu falei com o senhor de manhã eu vou vou fazer duas reuniões Estive hoje duas hoje e depois vou para lá tive duas dizer... e fechei mais um negócio hoje para contratar mais seis pessoas aí ó. Legal, fechamos ó. né eu não faço fechei porque é uma equipe inteira é uma que está ali comigo é uma né? equipe então hoje meu pai trabalha comigo meu irmão meus familiares estão ali junto é uma empresa familiar né Castro então eu tenho o Carlos que é o nosso gerente operacional Está da frente da, da empresa, tem a Tamires do Financeiro, então tem, tem muita gente e pessoas que estão comigo há anos há oito, nove anos estão com a gente. E, e eles, hoje mesmo eu tive uma reunião com eles, eu falei: quanto você quer ganhar no que vem? Qual que é a tua meta? Aí ah, eu quero ganhar três vezes mais. O outro falou: ah, eu quero ganhar 10 mil por mês. Falei, então vamos, vamos batalhar para chegar nisso aí? Porque eu sei onde eu quero chegar. Eu sei que no final do ano que vem eu quero bater mil funcionários. Mas, e você? Você quer ganhar quanto? Porque você tem que escolher o seu salário. Porque se você e batalhar, não ganhar aqui. E batalhar pra chegar lá. Opa! Né? Se você não ganhar aqui, você tem que ganhar em outro lugar. Se você. Teu canal. Se você não atingir tua meta, você vai ter que dobrar tua produção ali pra tentar atingir. De alguma forma você vai atingir. Sim. Ainda mais quando você tá à frente do um negócio. Né? Então é assim que a gente leva lá. É isso e. Aí. E é isso, Castrão. É isso, cara. E da porta? A porta. A porta, vamos deixar pra falar no, da semana na, que vem? A <laughs> porta, cara. Se eu soubesse, eu vou criar um meme da porta e vou patentear essa merda. dá pra criar o PortaCoin? Não, vocês viram que o ChatGTP publicou uma moeda do Chat GTP Coin? Você viu é, isso aí? É, não, não vi, não, não vi, não. E um dia valorizou 2.600%. A gente pode criar o PortaCoin. PortaCoin. Publica na, na Binance. Publica na Binance, cara. Vai, vai é... pum, vai, vai, vai voar. Mas no né? dia lá o senhor ficou fudido, não viu não, não? claro. <laughs> os caras tinham a o dia inteiro. Você... Vai falar da porta? Você que sabe. Vamos falar pô, da porta, cara. fala aí. Fala aí, Castrão. Fala não, aí. Ó, né? Eu vou hum. sortear os dois Pix lá na. Pra ficar mais fácil, porque pelo, pelo YouTube aqui eu não vou conseguir saber quem é quem. Não vou conseguir conseguir entrar em contato, então. Quem comentar lá na, na foto da série lá, parabéns, eu vou estar tá escolhendo duas pessoas e vou mandar o um pix, hein, mano? Enche o saco dela lá. E não é pra pedir pix lá, não, caralho. É só pra falar parabéns lá. Que fica mais fácil <laughs> pra eu escolher aqui, entendeu? Eu já entro no Insta da pessoa, falei, irmão, me manda seu pix, que aí já mando lá. Fechou? Conta aí da porta. Da porta. porta. Foi aqui. da hora. Fala aí, tia, Não, só ia antes da, pedir aqui, gente. Depois quem puder, dá um like lá na, na página do meu filho. Opa, legal, pô. Apaixonados por Civic. O Henrique, ele é doido por Civic. Ele é alucinado, <laughs> apaixonado, apaixonado. apaixonado. Olha o nome do, apaixonado. paixão que... dele, pra você ter ideia, ele não queria que eu comprasse a Ranger. Ele falou, pai, pega um Civic. 2008. <laughs> eu falei, filho, pai, não, não dá se eu for entrar no Civic, vai rasgar as calças do pai. Porque eu vou ter que é muito baixo. E não, pai, pega o Civic. Eu falei, não, filhão. Dá um like na página dele, lá que ele vai, vai, vai lá, gostar mirar, bastante. Deixa o like lá, mano. Cara, da porta, meu. A porta, cara, fala aí, fala aí, já não. Eu não eu, olha, cação. Fala aí, mano. Fala, fala aí como é que começou. O <laughs> negócio da porta, porta Puta, foi o seguinte. ó, a gente zoava demais. Ele zoava todo mundo. Todo... E o malta, cara, na época era cabo, era o satanás. Nossa, meu O malta, a gente era... chamava de Maltos. É Maltos, é Satanás. Aí tá o tenente lá, lá fazendo um documento lá, pá. Pra... Ah, entrou o Malta, bravo, mano. Puta que pariu, mano. Ó, vai dar zica isso aí. Já falei que isso daí vai dar zica. Isso daí vai. Mano, vai dar documento. É, é material do estado. Isso daí vai ser foda. Por que, mano? que você não imita o Malta do jeito que ele fala? Não, não dá pra imitar o Malta, caralho. O... Não, tem, não tem como imitar o Malta. Tem, cara. O Malta é o Malta. O Malta é, é... Ele é único. É inimitável. Ó, aí... oh, caralho, aí, mas. Mas, ô Malta, o que aconteceu? Ó. Estouraram a porta lá do fundo, mas estouraram a porta lá do fundo, <laughs> arregaçaram a porta lá do fundo lá e, mano, Puta vai meu. dar zica. Aí tem de escrevendo aqui, olhou pra trás e falou, qual a porta, malta? Aí Puta o malta meu. falou assim, a Puta porta meu. do Puta seu meu. cu! Puta, <laughs> meu, aquilo ali, cara. Mano, Não, eu todo, todo tirei mundo a boina. começou a rir, mano, todo mundo começou a rir, você nem tirou mano. a boina e falou assim... Caralho, malta, eu tô pensando que é uma coisa séria, malta. E a gente. Caralho, porra, malta, vai pariu, tomar no car... seu cu, malta. Malta, eu sou tenente, malta. Porra, malta. Caralho, malta. E a gente rindo, mano. Meu. E pior que aí. Ele ficou bravo, Não, ficou fudido, bravo, né, caralho. Né, e a gente... ele olhava pra lado, tá nós, o sargento, tudo rindo e ele fudido. Caralho, é. pô, vocês tão rindo, mas a gente faz o quê, caralho? Mas era assim todo dia. Todo dia os caras inventavam uma, a gente da porta, porque da porta eles me alopraram durante os 4 ou 5 anos. É, é, é. Mais ou <laughs> menos. Eu, eu, Caralho. Mano, chegava a ponto de ter reunião do batalhão. Pô, reunião do batalhão lá no Juventus. No Clube Juventus. Tinha 300 polícia lá dentro. O cara ia lá no microfone. A, a, a porta! Tava <laughs> da porta, mano. Na reunião! Na reunião! Imagina você entrando no auditório com 300 polícia. Quando o outro falava lá a porta, todo mundo fazia assim, ó. E olhava pra mim. Na hora Ufa, deu vontade cara, de surpreender o cara. vontade alta, de, não de não? matar, ó, cara ah. ah. que deu. Não, eu falei, puta, mas eu vou prender o cara, né? Não vou fazer isso, não. Né? Não vou, porque se ele fosse assim comigo, tudo bem, mas ele era assim com todo mundo. É, com ele todo já, mundo. A zoava, cara. Ele Parecia ele zoava. que ele tinha 15 anos de idade. O, lembra... o, o malta era foda, cara. O senhor cara. lembra do Tenente Quijo? Porra, o Quijão eu encontrei na semana passada. Então, o que ele ele era já assim, meio de idade já, né, meu? É. Ele já era um antigão, assim. Aí antigão, gente, antigão. a gente passava, tinha um lugar lá que vendia umas bombas, morteirão. Você lembra dos morteiros? Lembra. Aqueles trem-terra. Mano, o bagulho é. E a gente levava. Aí um dia os caras zoando lá, jogaram assim, era um corredorzão, a companhia que a gente tava era uma escola. Era aquele corredorzão é. assim, ó. Jogou aquele trem terra, aquele trem-terra foi girando assim pra ir lá pra estourar lá no fundo, né, meu? Quem vira lá? O tenente, o Quijo, cara. Puta que par... Puta, quando ele virou, que ele viu aquela bomba vindo assim, meu irmão, o velhinho virou. Mas deu um pinote, mano. E a bomba. Pá, você imagina um treme terra <laughs> dentro de um lugar fechado, cara. Não. Os caras não tinham noção do, do que podia era... dar merda. Caralho. Não, não tinha e noção. E a gente zoava cara. com todo mundo. Não zoava só com ele de oficial, não. Tinha um, tinha um outro oficial lá, que não vou falar o nome dele, porque já deve ser até coronel. Ele, ele vinha e ele coloca... a, a, as motos nossas da ROCAM ficavam lá embaixo. Lembra né? da Não, vez, não, não vai... tá falando mais nome de ninguém. Né? É, não vou mais nome de ninguém, mas depois da, da corrigidoria me massageou. Aí ele deixou a moto, ele deixava a moto lá em cima. Por quê? As motos da ROCAM ficavam embaixo assim e tinha uma escada. A gente subia uma escada, uma escada de uns 15 degraus. A gente subia a escada assim para sair com a moto, né? E o tenente deixava a moto dele lá em cima. Por quê? Porque, falou porque assim, é, porque aqui, então, falou nome dele, Não falei cara. não, cara. Falei não. Aí por quê? Porque ele não podia descer, né? Com a moto, porque ele não sabia subir. Aí a gente ele saía para rua, a gente pegava a moto dele, descia e colocava lá embaixo. Aí ele chegava né, meu? A gente via ele chegando que tinha a, a escola, era uma um prédio que era escola, tinha aqueles aqueles tijolinho vazado, né? A gente ficava tudo no tijolinho vazado olhando. Aí ele pegava, olhava para o lado, assim, olhava, olhava para o outro e a gente tudo olhando, né, meu? Porque um dia ele viu um cara lá e falou: Meu, sobe a moto lá pra mim, o cara da ROCAN. Aí o tenente, né, mandando, aí Não, beleza, chefe. Subiu com a moto dele. Aí ele, ah, beleza, foi embora. vai caralho, não deu certo. Aí no outro dia nós tiramos todo mundo. Aí colocamos a moto dele lá embaixo. Aí ele olhou pro lado, olhou pro outro, não achou ninguém. Aí ele ficou assim: sentou na moto e falou: Vamos. Mano. <laughs> <laughs> assim ó, querendo. olhando uma escada e... <risos> <risos> e a gente lá de cima mano, imagina, mano, o ele também, é. e o Malta ah, tava junto caralho. aí ele foi mano, subiu assim ó descontrolou, aí tinha uma parede lá no fundo ele bateu lá na parede <laughs> pá, foi, morreu aí <risos> <risos> morreu caralho, corremos lá chegamos lá, tava ele lá caindo no chão lá, levantamos, o chefe, o que aconteceu? Porra, mano, eu não consigo subir essa merda. Não sei quem foi que colocou minha, a minha moto lá embaixo, papo. Não, mano, mano aí, aí eu falei pros Ai, cara, mano, não cara, vamos cara, colocar cara. mais a moto dele, ele vai se matar. Ai, caramba. Aí não colocamos mais. A gente ele. zoava demais, cara. Ai, eu... Só lembra dele, né? A gente, a gente zoava demais, cara. A gente zoava não, demais. Outro dia outro dia tinha um coutinho, lembra do coutinho? Eu lembro, lembro. O coutinho tinha uma moto, que tinha um baú atrás, assim, é tipo um motoboy. É, ah, ele, motoboy ele, falava, né, ele falava assim, que ele se esforçava de motoboy, entendeu? Ele ia pra casa tipo de motoboy. Ah, aí mesmo, um dia mano. ele pá, fez uma curva. Aí que fez a curva assim, mano. Ele sentiu assim, né? Ele falou: pô, será que meu pneu furou? ele foi olhar o pneu, o pneu normal. Na hora que ele abriu, tinha uns quatro paralelepípedos de dentro do baú. <risos> <risos> Nós colocamos <laughs> os baús. Lá de... é na radial tirando os paralelepípedos. <laughs> <laughs> Porra, não. puta que pariu. Outro ah, dia ai, tinha umas escadas. Era, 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 era foda, era, mano, a gente era o um Satanás, cara. A gente Nossa, era um satanás. Dia, o Satanás. Pegar uma moto dele, subir uma escada, <laughs> três, quatro escadas, colocamos lá no último andar, cara, a moto dele. Aí chegou, fomos embora, todo mundo foi embora. Ele chegou depois e ficou procurando a moto dele, ó. Demorou uma meia hora pra ele achar a moto dele, cara. Ó, <laughs> oh, tem uma, Castrão. Eu tava com o Gregório nessa daí. A gente ali perto da, da, do Mata Porco, na favela do Mata Porco. Na favela do Mata Porco. Caiu a ocorrência quatro horas da manhã, Snyder. Quatro horas da manhã, puta, tráfico de entorpecente e tal. Entramos na rua. Denúncia estava bem clara assim, ó. Entrando na rua, casa número tal, pula o portão, vai na janela tal, a janela tá aberta. Embaixo da pia tem uma caixinha. Abre a caixinha que tá lá a droga. Meu, vamos lá, né? Mastigadinho. Mastigadinho. Falei, pô, pegamos. Chamei o sargento da terceira CIA na época, o Rangel. Ele encostou lá para me apoiar. Puta, fomos lá. Puta, cheia é droga. Aí fui no quarto. Era uma casa normal. Vou achar. Que tava com essa droga aqui, né? Fui lá na, na cara do, do peão. Guarda oh, aí, meu. O que aconteceu? Vem aqui, ó. Vem aqui na sala. Aí pegamos ele, pegamos uma mulher, cinco filhos, todo mundo na sala lá. Sentou todo mundo lá. Falei, filhão, e essa droga aqui? Não, senhor. Puta, essa droga não é minha. A mulher, senhor, é minha. Meu marido não sabe de nada. Eu, Puta que pariu. E agora? Meu. Quando foi? Puta, eu vou falar isso aqui, vai dar... Não, acho que não vai dar merda. Vai, dá, vamos não, lá. dá não, dá não, não dá então não. Foi, foi em 2006. Dá não, dá não, dá fala, não. Você fala, não, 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 acha não. que... Dá, dá, dá. Dá. Cuidado, dá. Não, Cuidado, dá. eu não vou contar tudo. Dá. É. Dá uma, uma... Tinha um terceiro uma... homem comigo na viatura. Não precisa contar tudo, não. Tinha um terceiro homem comigo na viatura, um caipira, meu, mas caipira de tudo. dizer, é do interiorzão, Do interior, né? cara. Eu falei, olha, porque a mulher falou, quando for seis e meia da manhã, vai passar o recolhe. E o cara vem com três mochilas de droga. Falei, vamos pegar o cara. Já era cinco e pegar meia. Pegar boa, né? Pegar pegar o cara mesmo com a droga, né? E a gente fez uma campana, ficou esperando o cara passar. E, e o cara passou. Só que, o que, que eu fiz? Eu tava com o um terceiro homem na viatura, e eu falei pro Rangel: Rangel, vamos deixar esse menino lá na, no batalhão, porque ele não sabe nem onde ele tá. E a gente tá tentando né, pegar uma ocorrência melhor aqui, e o cara vai atrapalhar a gente. Falei, filhão, você sabe dirigir? Não, meu chefe, eu sei dirigir, claro, que eu sei. Então você vai fazer o seguinte: a companhia é nessa rua, você tá vendo? Tá três quarteirões da companhia. Quando eu gritar com uma certa, você vai sair com a viatura de dentro do batalhão, vai fazer a volta na rua e vai vir parar aqui. Você já viu onde um ele então? Não, eu, já deixa comigo. de e feito, seis e meia da manhã, passou o maluco, passou escota, troca de tiro, caramba. Não, não sei se eu baleei ou não, o cara fugiu, né? Pediu pedi apoio. Seis e meia da manhã. Com uma certa, com uma certa, troca de tiro aqui na rua, tal. Apoio. As viaturas já estavam mais ou menos sabendo, chegou. E o polícia, com a minha viatura. O caipira. O caipira. Eu virei pro Rangel e falei, Rangel, cadê minha viatura? Eu pedi o policial lá, ele falou, chefe, calma, tá tudo bem. Ele tá bem, ele tá sendo socorrido. aqui Puta, tá que mas pariu, tá bem. mano. Eu falei, não, não, não. O que, que aconteceu? Falou, não, chefe. Ele teve um pequeno acidente. Puta. Mano, mano. Quando eu tinha uma Pali Candy, cara. Na época eu tava trabalhando com a Padi candy, a Candy virou um palio. Nossa Socou no meio da traseira de um Fiat Uno, na frente do batalhão, o Uno virou puta um Fiat 147. Caramba. Encolheu os carros. Acabou com os carros. Eu cheguei e falei: filho da puta, você não falou que você sabia dirigir? Ele falou, chefe, sabe o que é? Eu dirigia trator lá na fazenda do meu pai. Puta! Falei, que cara, pai. você não é habilitado, meu! Não, não sou. Eu, você falou que eu só sabia saber dirigir, eu falei que eu sei. Mas dirigia trator. Falei, não, você não tá falando nossa, isso, cara. Nossa, Mandei um trabalho pra arredondar isso aí, cara. Imagino, carai, não imagino, caralho. Não, meu, mano, olha, mano. o fato é que foi 6 horas da manhã. Eu fui sair de serviço 10 da noite. Nossa. Eu aprendi a pintar a porta, cara. Foi de pintor, funileiro E na época Pude era o coronel, coronel Massami. Gente fina, nossa, um cara muito bacana. E eu, eu falei com. Eu liguei pra ele, né? seis da manhã, eu falei, coronel, teve um pequeno incidente com a viatura. Pequenino. Um arranhão. Arranhãozinho. Né? Ah, mas só um arranhão, note Mas ela vai ter que ficar fora do ar hoje. Mas eu vou arrumar. Fica tranquilo. Cara, olha só, cara. eu fico Hoje eu me pergunto, falo, por que, que eu quis produzir mais, né? Por que, que eu só não peguei o que eu tinha que pegar e levei Exato. pra delegacia? mas era aquela vontade de tinha Mas é aquele de negócio de meu. você querer produzir mais, querer mostrar serviço, querer fazer mais e isso é, um, é uma virtude e também é um problema. Do policial, principalmente quem está na força tática. Exatamente. É uma virtude e é um problema. Você quer ser proativo, você quer produzir mais, só que cê, às vezes você inverte o pé para mãos. É, e, e acaba dando ainda... problema. Sim, é onde acaba dando sim. Família, a gente vai continuar terça-feira que vem sem ser essa que vai vir agora o a outro, outra com, com o quem? Malta. Vai ter, <laughs> mano, tem uma história com o Malta, não tem? Ixi. várias, várias. Aí ainda vai e fazer o Malta no vai no lembrar canal maior. Também. O Malta vai lembrar também. Só fazia arte, né? Aí não vai fazendo no canal problema. maior, mano. Aí o bagulho vai o ficar Malta louco. Aqui, ó. A minha moto também. Aí Malta já, já já convoca ele aí, ó, ao vivo, O Malta, mano. o Malta. Você não veio hoje porque você tava, tava trabalhando, maravilha. já. Japão já tá, já já, já, já e o cara, o folguista lá, caralho. Porra. Mandar os abraços, mandar meus abraços <laughs> rapidinho aqui. Pode mandar? Vai que eu tô carregando aqui os comentários, aqui, ó. Da foto da Sueli, dos parabéns que vocês deram aí, ó. Vou mandar Deu bastante, dois deu bastante? Deu, caralho. Eu vou mandar uns abraços aqui também depois em casa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó, Francisco Piano. Um abraço, irmão. Eduardo e Cleito Roselli. Um abração, hein? Cauã de Santana de Palema, Alagoas. Beleza, abraço. Henrique Coutinho, Cauã Barbosa, abraço. Marcelo Dâmico. Abraço, irmão. GH, Robson Duran. Ó, e o Guilherme aqui, ó, que falou que. que o, lembra que falou? O pai dele é o Robson Duran. Do Guilherme que tinha. que, que fez a, a quimioterapia. Entendeu? Abraço, irmão. Um abraço, Fiquei aí. feliz, hein, mano. Fiquei feliz pra caramba meu. Rodrigo Marques, o Railson e a sua esposa, Eliane. E os filhos Eduarda e Gabriel, beleza? O Bob e o seu filho Bruno, abraço! Oi. Beatriz Santana, a colombiana, ó, oh, faz o bolo, hein? Não esquece não! Sara Santos, o Adriano Ariel de Carapicuíba, o Robson Duran. É isso aí, acabou! Ó, oh, e calma aí, agora eu lembrei de uma fita: ah. vai ter mil reais de Pix. Quando? Na live dele aqui, ó. Um barão? É. Ele, ah, ele, com essa... ele com Malta, caramba! Tá, atenção! Carai, presta atenção! No que até eu, eu vou. vou. Oh, oh, minha, minha pô, família! Até eu vou mandar live aqui. Aí, mas não, mas atenção, aqui até eu presta vou mandar live que aqui, eu vou aqui, falar para vocês, ó. Agora é muito importante que eu vou falar. O pai vai sortear mil reais de Pix na live. Puta que pariu, na live mano. com ele e com Malta, você vão ter que fazer o seguinte: mano. só entrar no link que o GG vai mandar no chat aí. Clica no link, se cadastra. Certo? Se cadastra aí na Blaze. E guarda o print que você se cadastrou. Bota e-mail lá, e-mail sem, pá, bonitinho. Demorou? Só isso. Semana que vem, se eu sortear você e você não tiver com a data que eu tô falando de hoje. Aí. Ah, Danilo, eu cadastrei hoje. Na terça-feira. Perdeu. O próximo, eu vou sortear o próximo. Demorou? Então, clica aí, já deixa aberto. Espera agora, então, finalizando a live. Se cadastra lá, tira print e pronto. Só faz isso. Só tira o print e esteja aqui na terça-feira. Mil reais. Entendeu? Então, para de ser. Ah, Danilo, é verdade mesmo essa porra? É, caralho, já tô avisando o maior cota que eu vou fazer. Jogando aqui na rede, aqui, você não Fechou? Quiser, a mão de agredir já treina. É, então. Então, aí, clica carai. aí, <laughs> bota e-mail e senha, fica bonitinho aí, <laughs> se cadastra. Ó, oh, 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 a mão de agredir. E me manda o print, mais fácil. Me manda o print na direct do meu Insta, aí, arroba ó. Danilo Snyder. Aí ó. não tem erro. E guarda o print com você. O que mais tem que fazer, Danilo? Nada. Aí você entra lá, aguardar. Se quiser jogar lá, você joga. Fechou? Sargento Neri, um abraço, irmão. Tamo junto. Ô, tá assistindo, né? Tá assistindo caramba, a gente Nery, lá, pô. Um tá assistindo a gente. O Nery precisa das apostilas do cursinho da Poli pra ele. É? Pô, aí, ele tá não mesmo. me devolveu até hoje. Não? Posso cobrar? Pode cobrar. <laughs> aí, Neri, <laughs> devolve saco. a apostila, cara. Mas ele rachava de estudar, viu, meu? É. Cara esforçado pra caramba. É, não, mas ele só cara tá... Cara esforçado. Mas também se ele for fazer um tafe hoje em dia, não passa, tá? <laughs> tá Jague, gordo né? pra caralho. Porpeta, mano. Ah, ah. que beleza, hein? Cara, queria aproveitar ah, aqui que pra mandar, mandar um abraço pra mim. Minha... Vamos sortear Olha, o pick-up é, claro. finaliza, finaliza mandando um abraço. E manda bom. parar, manda parar, vai. Vai, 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 vai. Parou! O quinto, hein? Um, dois, três, quatro, cinco. É o Isaac Avelino. Isaac Avelino. Isaac Avelino. Comentou lá, vou mandar mensagem pra ele aqui. Aí sim, irmão! Aí, ó, comentou Ganhou, também Isaac. no bagulho, Aê, ó. Isaac. Ganhou, Parabéns, caralho. irmão! Ganhou... Eu ia falar 500 reais, tá porra. Não, porra! Ganhou o Pix aí, cinquentinha pra pizza. Demorou? Me manda seu Pix aí. Vamos lá, outro, outro, próximo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora é o chefe. Vamos mandar parar ou paro? Vai. Parou? Um, dois, três, quatro, cinco. Ó, oh, parabéns, Claudio1978. Vamos entrar no Instagram dele aqui, mandar mensagem. Vamos lá, fala irmão, parabéns, Nantes. Valeu, irmão! Ganhou o Pix aí, valeu comentar comentário! Pizza aí, ganhou a pizza! Hein, ó. pizza. Aí Olha sim, ó. É nóis! Tamo <laughs> junto, irmão! Obrigado! Vai lá, Chefão! Manda um abraço, agora aí! Tamo junto, cara. queria cara, agradecer galera, a oportunidade de lá. estar aqui com vocês, Castrão. Muito obrigado mesmo. Oh, cara, né, cara. De vir falar um pouco a da, da nossa vida, né? E, opa. e queria de verdade mandar um beijão aqui pra minha esposa, minha linda esposa que tá me aguardando em casa lá. Boa, boa. Paula, meus filhos, Henrique e Valentina, que são uns amores, só preciso estudar um pouco mais, mas são, assim, filhos... Aí, já ganhou uma dura ao vivo. É, já tomou um puxãozinho de, <laughs> de orelha, né, pra mim, entendedor. Pra não variar, né? né? Pra mim, não... entendedor, minha palavra basta. Já tomou uma dura, já, mas são filhos, assim, excep... são lindos, excepcionais, são minha vida. Né? Puxou a mãe, né? Puxou Pô, a mãe, meu, né? Minha... Você é lindo e puxou a mãe, né? Puta, tá, meu, eu sou... Eu, cara, não tem o que fazer, né? Não vai melhorar a minha latinha. E queria agradecer a todos hoje que trabalham com a gente lá na empresa, né? cada um que dá o sangue lá pela Gavesseg, pela por, por querer um futuro melhor. E é isso, gente. Queria só agradecer aqui meu sogro, minha sogra, meu pai, meu irmão, todos que, que contribuíram Legal, de alguma pô. forma para a gente para ter o sucesso que tem hoje. Gente, muito obrigado, viu? Obrigado é GG também, que tá ali atrás do computador. É, ali, GG. É, né? é. Ó, e segue, segue lá o canal, hein? É, do, do, é do normal do ele do... ficar cochilando? Que eu vi ele dormindo é, não, uma semana. ele dorme, ah, ele dorme, é, ele dorme. vagabundo. Eu é porque pior. ele não vai receber esse e-mail, ele tá foda. Ele, ele então, deu umas pescadas. Ah, é, então ele saiu essa semana que a gente tinha rodado ali pensão alimentícia. Olha <laughs> ah, que legal. Rodou na pensão alimentícia, foi lá pro 18DP. <laughs> ah. Ô, pessoal, vamos entrar no canal é... aí do, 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 do filho do, do, do Trent Note aí, ó. Apaixonados por Civic. Ah, Depois curte é... lá o canal dele. Ele publica bastante conteúdo legal, viu? Fala, é legal. A família, todo mundo, hein, mano. É ó, e amanhã tô indo pra Curitiba. Se tiver alguém de Curitiba aí que quiser trombar nós, vamos tá aí pela cidade. Demorou? É nós, tamo junto. Terça-feira que vem, sem ser. Qual é o dia que é? Terça-feira que vem na outra lá? Porra, mano, você fode o GG, mano. Vamos ver aqui, ó. Ó, tá vendo? Se ele não tivesse cochilando lá, ele tinha. É, mais... tinha. Dia, 20, dia 23, <laughs> mano. Dia 23, demorou? Vamos tá aí no canal maior. Opa. Com Deus malta quiser. e o Norte, mano. Se tudo der certo. Opa. E milão no Pix aí pra quem se cadastrar na Blaze. Demorou. Link no chat aí, tá mandando agora, vai lá. Corre agora no link no chat, porque vai encerrar a live e não vai ter mais link, hein? Então. Demorou. Clica aí, vai lá. É nóis. Tamo junto. O Henrique se inscreve aí, meu. Vai que vai pra você, é, meu. Então, eu... Milano, meu. É, então. O Milan, meu. É, meus filhos aí, ó. Eric, Kaique, o Mateuzinho não dá, que é muito pequenininho. Olá, Paula, Paulá, Milan. Mas Milano. aí. O resto é. aí, ó. Se inscreve aí. É, é nóis, família. Aí. Tamo junto, irmão. Obrigadão. Grande família. abraço, Schneider. Obrigado, Valeu, chefe, cara. não Obrigado. contamos Obrigado. nem 10%. tem pra contar. Não, não. É, tem muita coisa Fica aí. Fica pra próxima. É nóis, tamo junto. Tem muita arte. Fui! Ah, e se inscreve nesse canal aqui, hein, caralho? Que aqui é, sai corte, mano. É, então. Também. Lá no outro não vai sair corte porque não dá pra postar vídeo ainda, só semana que vem. Então, os cortes que ia sair lá vão sair aqui. E o que aconteceu aqui vai sair aqui também. Ô, então, só dá um recado se rápido inscreve, Antes de encerrar. Ativa Para. as notificações receber todos os vídeos desse bagulho aqui. E eu peço pra você, mano, você que gosta da gente aí, quando sair o vídeo, entre e deixa um like, mano, que ajuda a recomendar. Fechou? Ô, pessoal, é nóis, ó, rapidinho, tamo rapidinho junto. pra encerrar. Ó, o Cabo Neymar. Cabo Neymar é um policial militar que tomou um tiro numa ocorrência e ele ficou para tetraplégico, entendeu? Meu Deus. Eu vou, no meu Insta, eu vou colocar o, o pix dele lá. Quem quiser dar uma ajuda, uma força pra ele aí, ó. Eu vou agradecer de e coração. aquelas vaquinhas online, não dá pra fazer? Dá, dá. Não, não. Eu, ele, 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 é... ele, tem um, ele fez uma campanha lá, tem um pix Entendi. dele lá. Que quem quiser contribuir com 10 reais, 5 reais, vai ajudar o cara, entendeu? Eu conheço ele, sei que é sério, sei que é um negócio sério, então vou colocar no meu Instagram lá os dados dele pra gente contribuir, beleza? No próximo podcast nós bota aqui. Isso, pra... fechou, pra fechou. Ajuda. Demorou? Fechou. Valeu. É nóis, família, tamo junto. Abraço. Amanhã, corte aqui, dá like, se inscreve no canal, ativa as notificações. Um abraço, gente. Fui! Valeu. Um abração.